Com awards que a gente está fazendo. A Game Awards diferenciada, né? Aqui a gente vai falar de jogos do ano passado, de 2020, que surpreenderam em suas categorias. Por isso que não estão presentes na Game Awards, por exemplo. E diferente de lá, nós vamos tratar dos jogos, nós vamos falar de cada jogo que se destacou nessa categoria. Não só vamos apontar uma lista e escolher o melhor, não. A gente vai falar o porquê que esse jogo mereceu destaque. Para isso, nós estamos contando aqui com a presença de outros 15 youtubers que vão falar para vocês um pouco mais de cada categoria e um pouco mais do porquê que eles escolheram cada um dos jogos citados. Então, sem mais delongas, vamos começar pelo gênero de cada jogo e vamos começar com Ads, do Ads Plays. Fala aí pra gente, mano. Olá pessoal do canal do Ataque Crítico. Eu quero agradecer aqui ao Caio pelo convite de estar participando aqui dos melhores jogos, dos jogos mais marcantes de 2020. Eu sou lá do canal Hard display O Caio deve deixar o link do canal aí na descrição, se ele não for esquecido igual eu. E nós vamos falar aqui dos jogos que mais marcaram 2020. Iniciando pela categoria dos jogos de ação, que eu confesso que eu acho que eu fiquei com uma das categorias mais difíceis, porque são muitas concorrências de jogos de ação de 2020. Muitos jogos bons aqui, porém eu selecionei três que eu achei mais interessantes e marcantes. A começar pelo Doom Eternal. O Doom ele é um jogo de ação, de tiro primeira pessoa, com muitos demoninhos na tela, violência, sangue zorrando e um design de mapa, cenário, inimigos, chefes é algo muito primoroso, e o engraçado de Doom é que ele não perde a essência de anos que o jogo tem. É um jogo mega antigo e ele consegue manter essa essência, diferente de muitas franquias que acabam mudando da água para o vinho para tentar se manter. O Doom ele consegue manter essa essência adicionando alguns elementos novos, mas que ainda torna o jogo extremamente viciante e você fica vidrado na tela lá durante toda a sua gameplay. Uma coisa que eu gostei muito no Doom, que é que ele muito dificilmente vai cair na monotomia, pelo fato de que às vezes você tá jogando, sei lá, uma, duas horas de jogo, você acha que o jogo já te apresentou tudo o que tinha para apresentar e pam, vai lá, tem muita coisa, informação nova e coisa a acrescentar na gameplay nova e que o jogo te traz. Então eu achei um jogo excelentíssimo, muito gostoso de se jogar, uma obra. Primorosa aí e merece com certeza estar entre os destaques de jogos de ação de 2020. O próximo jogo aqui, nós temos o jogo Hades, e não apenas pelo nome maravilhoso que esse jogo leva, todo o seu conjunto é muito bem feito. Aqui nós temos um jogo indie que, inclusive, eu sou conhecido por pagar muito pau desse jogo por eu ter gostado dele de fato. Ele é um jogo que faz totalmente o seu deverzinho de casa de uma forma certinha e amarradinha, deixando tudo perfeitamente nos conforme, sabe? É um jogo de roguelike, like onde você precisa justamente escapar do inferno, onde você usa greu filho de Hades e um jogo onde você vai tentando, tentativa e erro. Você vai tentando, você morre você reinicia tudo de novo, com a exceção de que a história ela sempre continua. Então o fato de você morrer no jogo é excelente para te apresentar novos elementos da história. Então, não cai numa monotomia, É um jogo que está sempre se apresentando coisas novas. Por mais que você já tenha repetido o mesmo cenário de tanto você morreu umas 30 vezes, você está tendo informações da história sendo jogadas, mais revelações sendo jogadas para vocês, até armas novas sendo apresentadas. Em questão do próprio combate em si do jogo, ele é muito bom porque ele apresenta um sistema de builds meio aleatórios. Então você tem deuses que te ajudam e cada deus te dá uma benção e essa benção, bênção, conjunto de bênçãos que você vai pegando no decorrer dos mapas, vai formando a sua build. Só que quando você morre, você perde tudo isso e você ao reiniciar, você tem outras bênçãos, outros deuses que podem aparecer, apresentando novas bênçãos e você joga cada hora com uma build diferente, o que dá um fator replay muito interessante pro jogo, acontece muito com alguns roguelikes por eles se repetirem tanto, você acabar enjoando e no Hades isso é muito mais difícil, justamente por causa disso. Trilha sonora ainda fenomenal, gráficos ali muito bem feitos. Para um jogo indie, isso aqui é uma mina de ouro, né? Isso aqui é um cristalzinho ali muito bem feito. Um jogo de ação também muito primoroso. E por último, não pode faltar, não menos, né? The Last of Us Parte 2, obviamente. Eu acho que um dos jogos ou o jogo talvez mais marcante de 2020. E aqui, obviamente, todo mundo conhece a franquia The Last of Us e no Parte 2 ele apresenta uma nova história, um novo caminho para os personagens e além de uma gameplay muito bem feitinha, muito bem otimizada, certinha, o jogo apresenta que é o seu maior ponto positivo, obviamente, a sua história. História tão interessante, eu acho que eu gosto de ver os diferentes pontos de vista de cada pessoa que jogou o jogo. Cada pessoa ela gosta de interpretar a sua história mais ou menos de uma forma. Enquanto você acha que aquilo que aconteceu é interessante, o outro odeia aquilo e isso cria uma discussão bem interessante, principalmente pelo fato de como um dos personagens foi eliminado da história, né? Que gerou uma série de discussões interessantes pra caramba. Fora que o jogo ele te apresenta um ponto de vista em que você fica ali vidrado, você toma aquele ponto de vista como se aquilo realmente está certo e quando você começa a perceber o jogo de uma outra perspectiva você começa a se questionar do que você estava pensando antes lá no início. Então eu adorei a forma de narrativa que The Last of Us 2 abrangeu. É um jogo também que faz praticamente tudo certinho, desde uma gameplay bem ali centrada, bem certinha e uma história Basicamente, meio que dá um, alguns embrulhos no estômago e, e sentimentos de emoções mistos, mas que, no geral, é uma história excelente que você termina o jogo e você ainda fica se matutando na, com aquilo na cabeça, cara. The Last of Us 2, com certeza, é um excelente jogo de ação e é óbvio que eu não poderia deixar de mencioná-lo aqui. Boa, cara. E também, ação, luta, porradaria, tem ação, né? Então, é um gancho maneiro aí para os nossos amigos do Setor 7. Fala pra gente, então, jogo de luta que se destacou no ano passado. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Romulo. E, gente, primeiro eu gostaria de saber o por que o Caio chamou a gente pra falar de alguma coisa de jogo de luta. Eu não faço a menor ideia, eu não sei como fazer combo, eu não sei como fazer questão de setup, de lower, é, neutro, é high, não sei o que. Não sei fazer combo, não faço a mínima ideia do que são os frames, delay. Netcode? Que diabo é isso? Não faça é a minha quê, ideia. Tu só joga Monster Hunter e assiste anime e vem achar que é? Não, não é pra chamar de jogo de luta. <laughs> sai, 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 sai. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o André do 107. Tudo bom? A ah, seguinte, primeiramente eu queria agradecer o Caião aí pelo convite para poder falar aqui para vocês, deixar minha opinião sobre os melhores jogos de luta de 2020, tá certo? Mas antes de falar dos jogos de luta 2020, a gente tem que lembrar que foi um ano bem difícil. Não só para gente, todos os quesitos, mas também para a comunidade Fighting Game. A gente perdeu o principal evento de jogos de luta, que era a EVO. Primeiramente ela foi cancelada devido à pandemia, correto, assim dizer, embora eles demorado bastante para fazer isso, mas também. Quando o evento ia acontecer de forma totalmente online, totalmente repaginado, ele foi cancelado, pois algum dos seus organizadores ali ele se envolveu com diversos problemas e por uma decisão acertada o evento foi cancelado de vez, tá certo? Mas vamos lá ali falar um pouquinho dos jogos. Eu né? vou deixar aqui meu top 3 e vou começar com aquele que foi eleito o melhor jogo de luta do ano lá na The Game Awards. Eu vou colocar em terceiro lugar o Mortal Kombat. Mas André, por que você vai botar o melhor jogo de luta do ano, segundo a crítica, em terceiro lugar? Principalmente, pois eu estou mencionando a EVO logo no início da minha fala. Por que isso? O Mortal Kombat ele não faria parte da lineup principal da EVO que aconteceria de forma presencial. No entanto, Marvel vs Capcom 2 ia fazer parte da EVO. Então, isso pesa sim em consideração se eu for levar o quão importante está sendo esse jogo para a comunidade. Um dos termômetros para medir os melhores jogos de luta também esse é a EVO. Certo? Então toda a, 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 retro, a retrospectiva O que, que aconteceu durante o evento O jogo mais assistido Tudo tal, premiação Isso impacta bastante Pra gente descobrir qual é o melhor jogo de luta Embora eu considere de para para mim, na minha opinião, o jogo melhor de se jogar, já o que eu já sou mais acostumado a jogar Eu tenho que tirar o chapéu pro Ed Boon e toda a sua equipe Pois eles estão sempre atualizando estão sempre colocando coisas novas no MK O que faz com mais pessoas de fora consigam observar e olhar pro jogo de outra forma Principalmente quando ele coloca personagens icônicos como Terminator ou John Rumble E por aí vai, tá certo? No segundo lugar eu vou botar um jogo que eu comecei a acompanhar no final do ano passado mas ele se tornou um dos, dos principais jogos que eu adoro Tá passando um campeonato, eu boto ali pra ver na televisão Que é o Under Night, a última versão dele, que é o Clear, tá certo? O Under Night é um jogo que sai desde 2012 e vai recebendo updates E cada update ele vai crescendo o no nome dele É por isso que vocês veem esse nome gigantesco Para quem gosta de jogos de anime ou jogos de luta baseada em anime Under Night é a pedida certa As lutas são bastante interessantes Eu deixo a recomendação pra vocês assistirem a uma das lutas das finais do campeonato do ano passado da EVO Mecânicas muito boas, com combates interessante e é um jogo que a comunidade bota para frente tá certo ele era uma das grandes expectativas para a gente ver o campeonato esse ano na Evo mas infelizmente acabou não acontecendo e em primeiríssimo lugar eu gostaria de colocar aqui o jogo que saiu realmente esse ano que é o Grand blue Versus, tá certo Grand Blue já é uma série bastante conhecida lá no Japão principalmente nos jogos ali de RPG e no quesito online ah, mas ele não era tão conhecido aqui no ocidente e o que que a Arc system fez vou fazer um jogo de luta desse universo e ela fez de uma forma primorosa. Se vocês já gostavam de Dragon Ball Fighters, já gostavam de Gear. o que ela fez com esse jogo é algo espetacular. Os personagens são bastante únicos, o que já ajuda, principalmente por causa da franquia estabelecida. Mas quando você olha o combate, as animações, a forma como os personagens interagem ali e também uma coisa bem interessante, ele não é tão aéreo como os outros jogos. Ele é baseado mais no neutral e ali o o Zoning Game, ele é bem legal, um jogo muito bom mesmo. Se você... No início, os campeonatos estavam dando muita gente, ele estava acontecendo ali no início pré-pandemia, então já existia uma expectativa muito boa para ver como seria a repercussão desse jogo na EVO. Eu deixei a dica para vocês. Embora ele tenha começado com poucos personagens e o preço tenha sido um pouquinho caro em relação a isso, vale a pena você jogar o Gun Fantasy, tá certo? Bem, então é isso aí, galera. Eu queria agradecer mais uma vez o Caio um convite. Eu espero que vocês tenham curtido. Se não, falem aí quais são os jogos de luta de vocês. Mas já pra esse ano de 2021, a gente vai ter um grande lançamento. Vocês, vocês curtem a comunidade de Fight Game, que é o Giri Giri Strive, tá certo? Também não existe. Então a gente vai se vendo aqui na próxima e falou, Seguindo, nós temos uma das categorias que eu mais gosto, um gênero de jogo que eu gosto demais, que é aventura. E para isso, tô com ninguém mais ninguém menos do que o Kalil do GamerLiuGames Games. Falei pra gente, mano, as melhores aventuras do ano passado. Fala, pessoal! Beleza? Eu sou o Kalil do canal Gamer Liu Games e fui convidado para estar tá falando para vocês quais, na minha opinião, foram aí os melhores games da categoria jogos de aventura. Bora lá? Vem! a começar por Immortals Phoenix Rising, o antigo Gods and Monsters, né? Sim, galera, acreditem, esse jogo pra mim foi um dos melhores no quesito aventura de 2020, mas infelizmente em um momento aí totalmente errado, né? Até agora, é, eu não entendo por que a Ubisoft sacrificou o jogo, lançando ele uma semana depois de Assassin's Valhalla. O jogo, pessoal, ele é maravilhoso e quem já experimentou Pode afirmar isso comigo, mas se ele tivesse sido lançado, sei lá, mano, em janeiro, fevereiro, março de 2021, né? Eu tenho certeza que ele teria aí um palanque, né? Um pouquinho mais alto. Immortals, desenvolvido pela Ubisoft Quebec, a mesma de Assassin's Creed Odyssey, é uma mistura de Zelda com o próprio Odyssey, tá? E talvez até mais alguma coisa aí no meio, sei lá. O Tomb Raider por conta dos puzzles, não sei. Eu só sei que o resultado foi algo muito diferente, mesmo a gente já tendo visto games com elementos semelhantes e muito disso se dá à forma com que o jogo é contado, né? É narrado como se fosse mesmo aí uma historinha, né? Para criar Criança, traz um ar muito diferente, como eu já falei, e é até o momento, na minha opinião, único. É sim um jogo que vale muito a pena você conhecer. Como eu falei no início, repito, é um jogo correto no momento errado e a culpa é da Ubisoft, pois poderia ter uma janela diferente, né? No início você tem aquela sensação de, ah, beleza, mais um joguinho de mundo aberto tal, mas depois, pessoal. <laughs> A coisa muda e eu duvido que você vai conseguir parar de jogar depois que começar. Experimenta! O segundo jogo da minha lista é Crash Bandicoot 4 It's About Time. Esse jogo ele dispensa apresentações, né? Crash 4 é a continuação direta do terceiro jogo lá de 98, velho, com uma repaginada pra lá de merecida, entregue pelo mesmo estúdio responsável pela volta de Spyro, mecânicas novas e o mesmo gameplay viciante, embora desafiador, né? O quarto jogo da franquia chegou não só pra matar a saudade, né, e satisfazer aí os antigos fãs, como também conquistar novos. A história começa quando o Dr. Neocortex e seus dois aliados, eles escapam da prisão no espaço-tempo e criam aí um rasgo na estrutura do tempo, expondo assim vários, né, vários universos, um multiverso. Para restaurar as ordens das coisas, Crash coco e outros aliados se unem junto às quatro máscaras quânticas e o negócio pega fogo. Como eu comentei para vocês, o jogo ele é repleto de novidades e os desenvolvedores, mais especificamente os level designers, né? deitaram e rolaram por conta disso. Numa mesma fase, por exemplo, você desfruta aí de muitos gameplays diferentes, tá? Hora você tá tipo jogando como se fosse um game de plataforma e na, de repente, né, todo o layout do jogo muda e você tá correndo de inimigos gigantes nos moldes 3D clássicos, sem contar que o nível de dificuldade aqui, meu amigo, tá fora do comum. Caras, eu sei que isso é algo né, já conhecido na franquia, mas nesse capítulo em específico o negócio ficou muito sério. Eu me lembro que uma das lives né, mais engraçadas do jogo no lançamento foi, inclusive, neste canal, onde o nosso amigo anfitrião passou maus bocados. E claro, né? Eu só ria e não pouco. Sem dúvidas, Crash 4 é uma das surpresas do ano e não poderia ficar de fora do meu top 3 melhores jogos de aventura. Pra finalizar, este que, meu, sem dúvidas dos três é o meu favorito, Assassin's Creed já é nada, brincadeira. Ghost of Tsushima, que é quase isso, velho. Sem sombra de dúvidas, esse jogo foi o que mais me divertiu esse ano. Claro, pra quem vem de Assassins, né, e sempre sonhou com um capítulo oriental, Ghost é um balde cheio. O jogo possui, sim, muito muitos elementos que parecem, né? Terem vindo de Assassins, mas não, cara, esse jogo ele tem a sua peculiaridade, ele é único, tá? Desenvolvido pela Sucker Punch, Ghost of Tsushima tem como base uma história real, a invasão mongol na ilha de Tsushima. O enredo por si só é bem forte, mas quando atrelado a um samurai que se vê obrigado a mudar tudo o que aprendeu desde pequeno, seus costumes, sua honra, para salvar um povo, é quando o jogo te prende. Fora isso, existem muitos outros detalhes que se você ainda não jogou, cara, você precisa jogar. Sem contar Tá? Que meu, foi uma baita surpresa, né? A, a Sucker Punch, ela não comentou nada, não falou nada e do do nada também, né? <laughs> Entregou totalmente grátis. Olha, isso é, é, é incrível, né? É, é raro! Entregou de forma gratuita para todos os jogadores um modo online vasto do jogo. Então tá muito legal. Se você curte mundo aberto, temática samurai, jogos baseados em fatos reais e um gameplay muito. Muito viciante, este jogo é para você. Então sim, ele fica em primeiro lugar no meu top 3 jogos de aventura lançados em 2020. Jogar solo, né, é uma atividade maneira, a gente gosta, mas de vez em quando, né, aquela vez ou outra ali, jogar um multiplayerzinho com um amigo é uma atividade muito essencial. Então fala pra gente, vini do Budogames Games, quais foram os melhores multiplayer do ano passado, cara? Fala galera, pra quem não me conhece, eu sou o Kardia do canal Pudo Games, exatamente. E a convite do meu brother Caião, Caião da Massa, vim falar para vocês sobre os três multiplayers que eu considero serem os melhores do ano de 2020, exatamente. E a gente tem bastante coisa legal, claro, vários e vários, vários, só que eu ralei, ralei um bocado para escolher os três melhores. E eu não poderia deixar de citar é claro, um game que, querendo ou não, você pode não gostar do estilo, pode não gostar da arte, mas ele causou sim um grande alvoroço em determinado momento desse ano, todo mundo tava jogando, que é Genshin Impact. Genshin Impact é um game muito divertido, e você pode não gostar daquele estilo cartunesco e tudo mais. Só que, caras, o game tava demais, tava delicinha, ele ainda resgatava muita coisa daquele estilo de game que eu adoro, que é o, o Monster Hunter, que é o game onde você tem que lutear, né? E isso me Fez amar Genshin Impact. São vários personagens diferentes. São várias coisas diferentes para se fazer. Pode se jogar online. Pode se jogar meio que offline também. Mas o multiplayer. Jogar com os amigas. É realmente o um ponto forte. Então eu não poderia deixar de citar o Genshin Impact aqui. Outro game que eu não poderia de, de jeito nenhum deixar de citar. É justamente o Cord Warzone. code Warzone chegou para matar. Exatamente. Ele chegou para matar todos os outros Battle Royale. Nenhum... Outro Battle Royale conseguiu competir de frente com ele esse ano. Além de ter uma qualidade gráfica muito boa, além de ter um servidor muito melhor, ele, claro, tem uma física mais balanceada do que os demais. Eu adorei o COD e foi o primeiro Battle Royale que me fez abandonar o PUBG desde o lançamento do PUBG, porque por mais que os outros fossem sim muito legais, o Fortnite tinha suas diferenças, o Apex tinha suas diferenças. O que me fez realmente jogar Battle Royale foi o PUBG e o COD fez que eu largasse o PUBG. Então, o Cod Warzone é outro desses games multiplayer que eu não poderia abandonar, que está aqui no meu ó, coraçãocito e eu vou levar muito provavelmente também para 2021. É o meu FPS de diversão atualmente. Por último, mas não menos importante, eu sei que muita gente ainda está pensando: Cádio vai falar de Fall Guys, o cara já vai falar talvez de Among Us, entre outros, e não. Eu vou falar do que realmente eu gostei mais. E eu adorei Ghost of Tsushima Legends, exato. Por mais que Ghost of Tsushima Legends seja mais ou menos só um up, uma DLC do jogo original, foi bem divertido. Revisitar a ilha de Tsushima com os meus amigos jogando com personagens diferentes, uma pegada também diferente do jogo original, que é mais pé no chão. E essa versão, essa DLC, já tem fantasia, já tem os, algo relacionado a yokais, a toda a mítica japonesa, a mitologia japonesa. E assim como eu amo mitologia nórdica, amo mitologia grega, eu também adoro a mitologia japonesa. Então eu adorei poder jogar o Ghost of Tsushima Legends, gostaria de ter jogado mais, mas infelizmente saí no jogo em cima de. Jogo em cima de jogo eu acabei jogando menos do que aquilo que eu esperava. Mas provavelmente 2021 é outro game que eu irei jogar com exaustão. Por quê? Porque ele é divertidíssimo, ele tem um combate diferente, ele tem diferentes classes tudo que eu gosto em um game multiplayer. Então recomendo demais Ghost of Tsushima Legends, é outro multiplayer que chegou no ano de 2020, que marcou aqui o Pycardia. Bem, eu espero que vocês tenham curtido os jogos que eu deixei aqui para vocês. Se vocês ainda não conhecem meu canal, sigam lá, Bulldog Games, a gente traz diversas notícias do universo dos games, e também várias listas e muitos comentários ácidos sobre esse mundo que a gente tanto ama. Então é isso aí, aquele abraço e fui! E agora a gente tem o retorno do Ads que vai falar aí para gente dos melhores família barra plataforma. Demos um pouco uma unificada, assim como a Game Awards faz. Fala aí para gente, cara, os melhores jogos dessa categoria. E agora vamos para a categoria dos melhores jogos... Família. Essa categoria aqui apresenta jogos que basicamente são jogos feitos para todas as idades e que são joguinhos gostosos de se jogar. Aquele jogo que você talvez não vá ter muito estresse nem nada do tipo, e que você vai mais curtir, basicamente de sentado no sofazinho com as pernas em cima de um puffzinho jogando o game. E o primeiro aqui nós temos o Fall Guys, um jogo que eu curti de jogar bastante, joguei até inclusive bastante com meu filho, e é um jogo que embora ele tenha dado uma quedinha, ele é um jogo muito divertido de se jogar. Fall Guys é basicamente o joguinho do Domingão do Faustão, onde você vai escolher um bonequinho e passar por vários obstáculozinhos na sessão da tarde. É um jogo bem divertido e que você vai jogando você nem vê a hora passar, cara. É um jogo excelente para jogar com amigos, até sozinho é um jogo bom de se jogar também. E óbvio que é um jogo que qualquer um pode jogar. E o interessante do Fall Guys é isso, é porque ele é um jogo muito simples. Você entrou, aprendeu a pular e se segurar você aprendeu o jogo inteiro o resto é só você se divertir então o Brilho do Falgas é Esse é um jogo simples porém mega interessante e divertido e com certeza é um joguinho família muito bom em seguida nós temos o Animal Crossing New Horizons um jogo que muita gente acabou meio que sendo pego de surpresa e um jogo que ele é inocente muito fofinhamente inocente pelos personagens serem todos bichinhos assim porém um jogo extremamente denso e muitas coisas. Aqui você tem é, basicamente um mapa onde você gerencia este mapa, né? então você vai evoluindo, criando aqui é, parte, é, trazendo pessoas para essas áreas, construções, lidando com várias coisas que tem no mapa. Você pode inclusive visitar mapas de outras pessoas, aí acontecem coisas diferentes. Você tem coisas diferentes para coletar para você melhorar todo o seu cenário. Então, o Animal Crossing é um jogo que Sabe aquele jogo que te vicia? Estranhamente, sabe? É um jogo que você fica muito doido para jogar. E ele tem um elemento de que você meio que tem que jogar de acordo com as horas do mundo real. Então, dependendo de algumas coisas, você tem que esperar até o dia seguinte pra aquilo acontecer no mundo mesmo real. A não ser que você trapacei e use aí na né, ultérie a hora do Switch, mas em geral. É um jogo que você, pô, terminei de fazer tudo, você fica falando, cara, o que, que mais eu vou fazer hoje aqui no jogo? Não dá, sabe? Eu tenho que esperar até o dia seguinte, então ele te deixa viciado a esse ponto. É um jogo bem interessante, com muitas e muitas, muitas coisas para fazer. Aquele jogo que dura dezenas de horas, porque simplesmente você vive aquele mundo, cara. É interessante demais, é um joguinho muito gostosinho de jogar. E por último, nós temos o Sackboy. É, o Sackboy é um jogo... Muito divertido. E que veio lá do Little Big Planet. Aquele jogo todo que você tinha já o personagem Sackboy. E em construções de mundos. E você tinha vários mundos construídos. E aqui veio agora a aventura do próprio Sackboy. Que foi ali contra o vilão Vex. Que sequestrou os amigos do Sackboy. E agora você tem que passar por uma série de cenários e fases. A fim de você confrontar este vilão. O ele tem elementos de jogos como se fossem jogos de plataformas, mas ele meio que aproveita essa questão de você ter diferenças de gameplay, de criações de mundo que tinha no Little Big Planet. Isso é meio trago es... isso, é isso vem aqui nas fases do jogo de uma forma bem inteligente, porque é um jogo que você não tem sempre o mesmo esquema de fase. As fases são muito diferentes uma das outras. Então tem fase que você joga mais em plataforma, tem fase que é outra coisa, é uma visão de cima, sabe? Então é muito difícil de cair numa monotomia. Ele tem uma série de fases diferentes, acho que são mais de 50 fases dentro do jogo. Eu curti de jogar, o meu filho também jogou pra caramba o Sackboy. Então é um joguinho pra todas as idades, para diversão em geral, também muito gostoso de se jogar. Então, esses aqui são os jogos família, aí os mais impactantes de 2020. E para fechar, o cargo-chefe aqui do canal RPG, né? Aquele, aquele gênero que todo mundo gosta. Então, um convidado especial aí, meu caro amigo Colute do Universo Paralelo. Fala pra gente, cara, os melhores RPGs. Fala pessoal, Colute do canal Universo Paralelo aqui. Um prazer enorme estar tá fazendo parte desse vídeo aqui no canal Ataque Crítico. Muito obrigado, Caião, pelo convite. Mais uma vez, tô marcando presença aqui. Fico muito feliz por todos os convites de participar aqui dos vídeos e também das lives do canal Ataque Crítico. E olha que hoje o Caião me deu uma missão bem complicada de eleger aqui os melhores RPGs, os três melhores RPGs de 2020, para quem acompanha o meu trabalho sabe que eu sou muito fã de jogos de RPG, é o meu gênero preferido, eu cresci jogando RPG, tanto o RPG eletrônico como o RPG de mesa, inclusive jogo até hoje, então vou tentar aqui escolher, não foi muito fácil pessoal, essa lista não é gradativa, eu vou colocar os três em ordem aqui normal, não tem a ordem do melhor para o pior, mas espero que eu consiga passar bons jogos para vocês. Primeiro game dessa lista que Está no meu coração já de imediato um game que ainda está em acesso antecipado: é o jogo Baldur's Gate 3. Um game que eu me apaixonei desde o primeiro momento. Eu já fui assim bem ansioso pro game pela Larian Studios, que havia feito o Divinity Original Sin, que é uma franquia que eu gosto bastante. Eles estão trabalhando com Baldur's Gate 3, e para mim ele é fácil um dos melhores RPGs de 2020. Por mais que ele esteja em acesso antecipado, o jogo já tem cerca de 30 horas de conteúdo, o que é muita coisa, é muito mais tempo do que outros jogos triple que foram lançados em 2020. É um game muito rico, ele é um RPG tático por turnos e ele assim, na minha opinião, é a melhor personificação do RPG de mesa para RPG eletrônico. Eles pegaram o quinta edição ali do D&D e transformaram no jogo eletrônico e ficou muito bem feito. Se você é fã de RPG, se você joga RPG de mesa, com certeza Baldur's Gate 3 Vai ser a melhor opção para você estar jogando um jogo eletrônico de RPG. Um game muito bom, pessoal, com construção de personagem, a história é muito cativante e interessante. O jogo tem várias classes diferentes para você olhar e muitas vezes você pode até ficar de certa forma perdido porque são muitas opções. E para mim o principal ponto é o combate que funciona muito bem: os elementos da tela que você pode interagir. Se você tem uma magia de fogo, joga ali num local que tem um barril de veneno, vai ter uma explosão. Então tudo vai tendo uma interação e você vai ficando esperto ali, ficando ligado no combate. Isso é muito legal. Fora as possibilidades que o game te dá de você ter uma liberdade muito grande dentro do jogo, de chegar numa cidade, conversar com o NPC que você quiser, você pode atacar aquele NPC, arrumar uma confusão e todos os seus atos vão tendo consequências dentro do game. Então, recomendo muito, pessoal, Baldur's Gate 3, com certeza um dos melhores RPGs de 2020. Falar desse jogo aqui no canal Ataque Crítico, olha dá até uma certa responsabilidade, mas trago nessa lista também o game Final Fantasy VII Remake, que para mim pessoal foi o melhor jogo de 2020, foi meu jogo preferido de 2020, foi o meu game preferido do ano passado, um game que me pegou do começo ao fim, eu já havia jogado o jogo original e óbvio vim jogar o remake, é um game que eu consigo ali dividir em duas categorias. Para as pessoas que jogaram o jogo original e para quem não jogou. Para quem não jogou, já é um game incrível, excelente quando você vai jogar mesmo você conhecer a história, você vai entender de boa ali, a apresentação é muito bem feita de todo aquele mundo e aquela história, aquele background. E para quem já jogou o original, o jogo se torna ainda melhor, fica um supra porque você vê como que a Square conseguiu expandir a história, desenvolver os personagens secundários, Preencher lacunas, desenvolver histórias que antes ficavam pontas soltas. Então, para mim, o remake, ele foi muito bem feito. Você vê que tiveram um trabalho muito grande. A gente consegue entender, inclusive, o motivo dele vir, dele vir por partes. Mas mesmo ele sendo por partes, pessoal, eu achei um jogo muito bom. Gostei demais das diferenças, né? A mecânica ali, gameplay, que eles trocaram. Deram uma cara mais Final Fantasy XV, mas não é exatamente como XV. Ele tem a sua própria essência. Mas eu gostei muito, é um game que me pegou do começo ao fim, é claro que a história... A gente já conhece da base do Final Fantasy VII original. Porém, como eu falei, pessoal, teve expansão de história, teve personagens secundários que foram bem desenvolvidos. Então, eu acho que é um game com certeza que merece uma vaga nessa lista e foi fácil. Um dos melhores RPGs de 2020. Final Fantasy VII Remake, para mim, foi um jogo incrível. Como eu falei no comecinho aqui dessa lista, né? Para mim, o melhor jogo de 2020. Então, é claro que ele merecia um lugar aqui nessa lista também. Para fechar agora a nossa lista com chave de ouro, mas também vou trazer algumas menções honrosas no final. Galera, trago aqui o game Demon Souls Remake. Pois é, foi o. Acho que ano passado foi o ano dos remakes, porque. O Demon Souls para mim foi o game que fechou com chave de ouro 2020. É um jogo que eu já conhecia de ter jogado o Demon Souls lá no PlayStation 3, mas o trabalho da Bluepoint para mim no PlayStation 5 foi impecável. Um jogão, pessoal. Em termos ali de você falar sobre a gameplay, eles mantiveram tudo que nós tínhamos no original em termos de mecânica, né? Não teve muito o que eles alterarem, mas você vê o trabalho gráfico que eles tiveram e como eles conseguiram manter a essência do jogo, e eu sei que pode parecer bobo, Pokolute, é um remake, vai ter a essência. Muitas vezes não, pessoal. Tem jogos que a gente joga o um remake e fala, ó, mudaram algumas coisas, mas em Demon Souls não, a essência está lá. O jogo é impecável, muito bom, e falando em termos gráficos, o jogo é maravilhoso, é um dos jogos mais bonitos que eu já joguei até hoje. Então, com certeza, é um game que merece estar nessa lista. Para mim, foi um jogão. Adorei. Eu acho que o trabalho da Bluepoint foi muito bem feito. Claro, também, méritos para méritos a Software, que desenvolveu o original. Mas, para fechar nossa lista, eu colocaria aqui o de Souls Remake como um dos melhores RPGs de 2020. Mas, assim, pessoal, facilmente. Mas, como prometido, falei que ia é trazer algumas menções honrosas... E pessoal, dois outros jogos desse ano de 2020 que acabou agora, que são dois excelentes RPGs que eu acho válido trazer para vocês, é o Nioh 2, que para mim foi uma surpresa muito legal em 2020 também, um game que eu me amarrei, gostei demais. Já gostava de Neo 1, tinha jogado primeiro e tinha achado um excelente, um jogo também no formato Souls-like. E o 2, ele consegue trazer naturalmente algumas evoluções, por mais que ele tenha muitos pontos em comum com o Neo 1, principalmente os cenários, mas o jogo ele traz evoluções em Importantes mecanicamente e principalmente nas batalhas contra os chefes. Que para mim é o supra sumo do Nioh. Você jogar para chegar numa boss fight é muito legal. E outro game que eu recomendo demais, pessoal, é o jogo Wasteland 3, que para mim é incrível, é um jogão que merecia mais mídia. Infelizmente a saga Wasteland aqui no Brasil não tem tanta mídia assim, mas é um jogo muito bom de RPG, é um RPGzão mesmo ali que você vai criar seu personagem e vai ter muita coisa para você mexer, pontos de atributos, perícias, talentos. O jogo é muito rico nesse sentido. Mas é um RPG tático, meio XCOM. Para quem já jogou XCOM, sabe do que eu tô falando. Se você não conhece, se você não conhece o Wasteland 3, recomendo muito, inclusive agora, em dezembro, teve uma atualização com legendas em português. Então, é um ponto a mais aí né? pra você jogar. Tá no Game Pass também. Então, fica a dica para vocês. Um jogão, pessoal, recomendo demais. Espero que vocês tenham curtido aqui as minhas indicações dos melhores RPGs de 2020. Comenta aí também nos comentários. Olha, que eu invadi o um vídeo do Kion. Mas fala aí também quais são os melhores RPGs para vocês. É isso aí. Um grande abraço do Colute. Valeu, pessoal. Valeu, meu querido. E com isso a gente fecha aqui a categoria por gênero, né? Vamos partir então agora para um determinado foco de cada jogo. Algo que se destacou, o jogo se destacou por ter aquele negocinho a mais naquele foco. Então vamos começar com direção de arte, um cara que manja pra caramba. Confere aí. Fala, galera, aqui é o Kaká trazendo para vocês a melhor direção de arte. É um quadro que eu gostaria muito de apresentar, já que eu sou formado em artes, né? E agora estou fazendo o campo de, de dublagem também, então é, acaba que pega um pouco, como vocês vão ver daqui a pouco, sem spoiler. Mas eu queria trazer um pouco sobre a direção de arte e quero falar um pouco sobre a categoria de direção de arte antes da gente falar sobre os nomeados, porque direção de arte o pessoal tende a achar que é o jogo estilizado. Não é. Direção de arte não é isso. Pelo menos não só. Ah, o estilo do jogo, o estilo da apresentação conta sim mas direção de arte vai muito além. Quando você vê cenas e você vê aqueles ângulos um pouco mais bem trabalhados, quando você bota uma perspectiva, ou seja, quando você deixa uma, uma câmera um pouco mais abaixo do personagem, dá um certo aspecto de grandeza, intimidação para ele, isso, se for bem encaixado com a narrativa, for bem encaixado com o contexto do jogo, entra com uma boa direção de arte. O que está sendo mostrado no quadro? Então, se eu estou enquadrando uma cena, o que está que sendo mostrado para ela ali? É um fundo genérico ou tem alguma coisa que está sendo bem colocada para aquela ocasião? Tá bonito, a gente tem uma luz bem trabalhada Isso tudo casa na direção de arte Não é só estilinho bonito, beleza? Que eu vejo muita gente confundir Direção de arte não é só estilo de jogo Dito isso, vou passar o primeiro aqui que tem um estilo de arte mais diferentão E que é realmente bem trabalhado Apesar de eu ter falado isso, esse jogo também trata das outras coisas que a gente falou também Que é o Ori The Will of the Wisps no Ori, como a gente pode ver, é um estilo que a gente já tá um pouco acostumado, né, Ori não é um, uma franquia nova, mas ele pega isso que eu falei, de ter um estilo diferente, um estilo bonito e ele apresenta isso também na questão do enquadramento e de tudo que é mostrado no fundo, então ele não só tem um estilo bonito, como também todos os efeitos que a gente está mostrando no cenário eles são muito bem animados o fundo também, ele não tá ali como um fundo genérico, ele tá um fundo que tá passando uma ambiência exatamente do lugar que a gente tá fazendo, então, então, ele não só é um jogo bonito, mas como também de casa tudo que a gente falou antes ali. Por mais que é um jogo mais simples, né? Então, ele não tem jogo de câmeras, coisas do tal, já que ele é uma plataforma 2D. Mas, dentro dessa perspectiva, ele faz isso muito bem. E aí, beleza. Vamos falar agora do Ghost of Tsushima. O Ghost of Tsushima já pega aquele... o Kurosawa, né? Aquele estilo de arte daqueles filmes japoneses antigos. E traduz isso pro jogo. Como a gente pode ver o todas as cenas que a gente vê um pouco mais dramáticas é bem na pegada do kurosawa então a gente vê desde um duelo de samurais que tem aquela passada a gente vê aquelas folhas caindo e os samurais um encarando o outro enquanto eles estão com a mão aqui engatilhado na katana e a gente vê que o combate começa justamente quando há o polegar lá saca aquela katana isso é muito a pegada dos filmes japoneses e foi muito bem tratado durante o jogo inteiro então todos esses ângulos é tratado no jogo e é legal que não é só na forma das cenas, mas isso no gameplay também. Então a gente vê algumas coisas, algumas animações de combate, onde o personagem faz os ataques bem dramáticos, ele pausa entre um ataque e outro. Isso é uma direção de arte muito boa dentro da animação. Não somente isso, como também a ambiência de Tsushima é muito bonita. A gente vê essas paisagens bem diferenciadas de gelo e também de um pouco uma área um pouco mais florestada. Não tem uma diferença tão grande, mas também já é um pouco mais baseado na região lá de Tsushima. Então, dentro disso, ficou um jogo muito, muito bonito, além de ter toda essa cinematografia herdada do Kurosawa. aquela parada: eles pegaram muito de lá, mas fizeram essa transição muito bem para o jogo. Por fim. Eu queria botar aqui o Final Fantasy VII Remake. Eu achei, eu quase botei o The Last of Us Parte 2 mas o Final Fantasy VII Remake ele usa um planos de ângulos de câmera sensacionais. Quem viu o review aqui do canal, eu fiz um segmento só para isso do tão impressionado que eu fiquei com os ângulos e a direção. Do Final Fantasy VII Remake, quando você vê uma cena que está apresentada, ela nunca tá naquele básico do plano contra plano. Para quem não sabe, o plano contra plano é quando a gente tem uma conversa entre dois personagens e aí a câmera fica. Parada ou com um movimento bem leve entre os dois personagens. E aí a gente fica só nisso. Corta pra um, corta pra outro. Corta pra um, corta pra outro. Isso é uma coisa que o Horizon Zero Dawn faz direto e que podia ser melhor. No Final Fantasy VII Remake, não. Até nas cenas com side quests, que são cenas onde não são tão trabalhadas quanto as cenas da campanha principal. A câmera ela tá pelo menos andando para lá e para cá. Já nas cenas das quests, da história, elas são todas. Trabalhadas desde o ângulo, desde a posição da câmera que a gente vê, quanto da luz. Repara que toda a cena, quase toda a cena, você vai ver a backlighting que tira, dá esse contorno do personagem, meio que corta ele do fundo, fora também o grande depth of field que a gente vê durante as cenas. E o cenário inteiro é bem construído para que a luz case bem na gente que está falando. A gente nunca vê um personagem que está na sombra mesmo quando tá na sombra, é uma sombra que tá num sentido meio dramático, como por exemplo, a gente vê com o presidente da Shinra, quando aparece aquela sombra nele, é proposital para fazer aquele ar de suspense de boss para ele. Então, toda a parte cinematográfica do Final Fantasy VII Remake é muito bem trabalhada, dando para ele uma excelente direção de arte. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham curtido minha seleção entendido um pouco do meu processo seletivo. E, novamente, não confunda estilo de arte com direção de arte. Tem diferença, hein? Vou ficando por aqui. Valeu! Grande parte do jogo se destaca também, né? A gente joga para ter aquela interatividade, mas os games também são uma ótima forma da gente ver uma história de uma maneira diferenciada. E uma história boa depende também de uma ótima narrativa. Então, fala pra gente, Blader, quais foram os jogos que mais te destacaram para você no quesito narrativa? E aí, eu sou o Blader, eu tenho um canal aqui no YouTube em que a proposta é ensinar coisas, transmitir conhecimento através dos videogames e também várias análises e várias outras coisas. Se você quiser conferir, confere aí. Mas hoje eu tô aqui no ataque crítico para falar sobre a categoria de melhor narrativa. Os jogos que possuem melhor narrativa foram aqueles que foram mais bem desenvolvidos, tiveram melhor desenvolvimento de trama, de personagens, mais profundidade na trama, realmente o mérito de ter contado uma história do jeito certo. Tiveram jogos específicos Específicos nesse ano, como The Last of Us Part 2, que foram muito bem elogiados por conta disso, mas já que aqui a gente está considerando gosto pessoal, o meu gosto nesse caso, nessa categoria, então eu vou falar os que mais me agradaram nesse sentido, que eu achei mais bem trabalhados nesse ano. O primeiro jogo que eu considero um dos melhores em narrativa de 2020 foi Yakuza Like a Dragon. Ele também é chamado de Yakuza 7, mas eu entendo que deram esse nome Like a Dragon para ele porque para não dar impressão que a pessoa precisa jogar os anteriores para entender esse. É uma história nova, com um protagonista novo, com uma trama realmente bem nova, com outro foco além das histórias do Kiryu dos jogos anteriores. De resumo, mas sem spoilers, ela começa no ano 2000, que o protagonista Kazuga Ichiban, ele acaba assumindo um crime de assassinato para evitar uma guerra entre os clãs da Yakuza, daquelas máfias japonesas. Para fazer isso, ele acaba sendo removido da família a qual ele pertencia, e se passam cerca de 18 anos depois que ele sai da prisão. Então, depois que ele sai da prisão, ele precisa rebutar a vida dele praticamente. Ele precisa tomar a vida dele do zero. Então, com 42 anos, ele precisa ir atrás de uma nova fonte de sustento. Precisa ir atrás de trabalho. Ele conhece muitas pessoas. E os personagens dessa história são muito bem desenvolvidos. Eles têm originalidade neles, desde os personagens que aparecem bem no começo. De forma geral, a história é muito bem escrita. E Akus é daquele jeito que tem o drama muito. Muito forte, e também tem um humor, Essa, esse balanço que o jogo faz, eu acho muito interessante. Que uh, os momentos são muito certos de tratar com seriedade e tratar com uma forma totalmente descontraída. Mas o legal é que eles acabam tratando de várias coisas que são problemas na sociedade japonesa, por exemplo, uh, a própria questão da vida adulta de ter que assumir uma rotina de trabalho, de, de ter que se virar uh, por baixo para poder subir. Também fala sobre pobreza, pessoas que moram na rua, imigração, prostituição como uma única forma de sustento. Então, apesar de Yakuza ter toda aquela questão de ser um jogo bastante comédia, ele também tem um drama muito forte, ele tem uma contextualização interessante. E isso que fez pegar bastante, sabe? Porque as coisas são muito bem desenvolvidas. Próximo jogo, eu entendo que esse vai ser um pouco controverso, mas porque a é Cyberpunk 2077... De começo, o jogo decepcionou bastante, eu pelo menos, pela falta de profundidade nos sistemas de RPG. Pelo menos, a questão da narrativa central compensou bastante. Eu acho que ela foi bem produzida, uh, os personagens são bem desenvolvidos, as sidequests que focam nos personagens desenvolvem eles muito mais. A questão é que o V é um personagem pré-definido, praticamente, ele tem uma história, um, um início, meio e fim, apesar do fim ser diferente, claro. Mas uh, muita coisa é pré-definida no jogo e a história é basicamente ele e o Johnny Silverhand. Uh, lidando com a negação uh, de, de ser uma pessoa mortal, de ser uma pessoa que pode ser esquecida. É Night City, a cidade do jogo, como um todo, vivendo numa situação de negação da realidade. As pessoas não querem aceitar que elas são mortais, que um dia elas vão ser esquecidas, que o tempo delas já passou. É um mundo em que dá para perceber que a noção de humanidade foi totalmente ofuscada pelo ego das pessoas, pelo egocentrismo. Também tem aquele questionamento: será que a pessoa transferir a mente dela para uma inteligência artificial, um computador, uh, ser imortalizada dessa forma, não é simplesmente uma forma de prisão? Qual é o valor de realmente estar tá vivo, entre aspas, daquela forma, mas não poder usufruir de nada desse mundo sem o corpo? Também é legal que eles botam aquele conceito de soul killer que no caso, transfere a mente da pessoa para a inteligência artificial. Mas a alma é morta. Não é apenas o conceito do corpo, é a alma que também vai. Tem a música principal, entre aspas, de Cyberpunk 2077, que é a Never Fade Away, que significa mais ou menos nunca desaparecer. É basicamente o conceito do jogo realmente o Johnny, os personagens como Aerodine que é amigo de banda dele, o próprio Vi, eles não querem desaparecer, eles querem ser lembrados, eles querem ser imortalizados. E é interessante que o jogo aborda em múltiplos finais essa questão uh, dando significados diferentes que mostram se o jogador aceitou essa condição de humanidade dele que ele vai morrer, que o tempo dele vai passar, ou se ele simplesmente não aceita e tenta ser imortalizado. Eu gostei Bastante da mensagem que essa história quis passar, apesar de ela não ser igual para todo mundo, né? Porque tem variações, mas surpreendentemente eu não esperava isso, a narrativa de Cyberpunk 2077 acabou sendo um dos pontos mais altos do jogo para mim. E o meu terceiro jogo, Final Fantasy VII Remake. Eu entendo que é um remake, que tem muita coisa que está pré-definida, mas eu acredito que a estrutura do Final Fantasy VII Remake em relação ao original do PlayStation 1 tem muito mérito por conta da expansão que eles fizeram da história, do modo como eles contaram a história. O modo como a direção da narrativa, a progressão das cenas foi dirigida foi muito bem feita, digna de qualidade de anime. Os personagens também foram muito bem desenvolvidos, com personalidade forte. Com profundidade. Nesse sentido, eu acho que tem muito mérito mesmo por ter surpreendido, mesmo sendo um remake. Por exemplo, tem o Mafia Definitive Edition, que é o remake do Mafia de 2002. Eu acho a narrativa dele muito boa. Só que ela é praticamente a mesma coisa do jogo de 2002, então eu não acharia justo botar aqui. Mas do Final Fantasy VII Remake, eles conseguiram fazer algo diferente, mesmo que o final seja um pouco controverso, apesar de ele não dizer nada praticamente, porque a gente vai ter que ver a continuação para ver o que vai acontecer. Pra esse jogo que saiu agora em 2020 de início meio e fim para mim tá muito bom então esses foram meus três jogos de melhor narrativa lembrando a minha opinião então valeu aí Caio por ter me chamado para essa algo que ajuda muito na narrativa é nada mais nada menos do que a performance né as pessoas que começaram a capturar os movimentos fizeram o um áudio original vou falar para gente aí cara quais foram os jogos que a performance de atuação mais te destacaram Agora eu tô aqui de novo e vou falar para vocês a categoria de melhor performance, ou seja, a melhor atuação que a gente vê no jogo. Só que em vez de dar nome a uma pessoa, eu vou nomear o jogo inteiro, beleza? Então, tipo, esse jogo tem atuações muito boas e a gente vai dar destaque em algum deles. Então, vamos lá, vamos começar com o The Last of Us Parte 2, né? Que duas pessoas inclusive foram nomeadas para Game Awards, que foi a Laura Bailey, que fez a Abby, e também a Ashley Johnson, que fez a Ellie. As duas têm uma performance sensacional durante o jogo todo e o jogo teve oportunidades realmente das duas se destacarem. As duas tiveram cenas muito dramáticas e nenhuma das duas deixou a desejar. A atuação tá impecável, se você jogar no áudio original, é claro, você vai ver que atuando ali ao mesmo tempo. Então, quando você vê a Ellie caída no chão ou você vê a Abby com raiva, alguma coisa assim, é sempre a atuação que está indo ali, além. Da fala, né? Durante essa categoria de performance, nós vamos falar sobre a performance original, beleza? A seguir, eu gostaria de incluir aqui o Spider-Man Miles Morales. Eu sei que o jogo foi curto, eu sei que teve poucas cenas assim, mas realmente a atuação do Spider-Man eu achei bem agradável. É outro jogo também que usa motion capture, então a parada que a gente vê não é só de dublagem, a gente usa também a captura de movimentos e foi muito agradável para mim. Eu acho que o jogo, tanto no português inclusive, quanto no original do inglês, as duas atuações estão muito boas. Acaba também que a cinematografia do Miles Morales ajuda bastante também nessa posição e é um dos jogos que eu acho que tem uma atuação boa que você vai ver e vai ficar bem satisfeito. Em terceiro eu quero incluir aqui o Final Fantasy VII Remake. A atuação do Final Fantasy VII Remake aí já difere um pouco, né? Eles têm voz e captura de movimento diferente e também a gente tem dois oficiais, o japonês e o inglês. Ambos os dois são oficiais. E no caso do inglês, para mim, cara, deu um overhaul completo nos personagens. A gente vê que os dubladores agora são outros do que a gente tinha no filme ou no Kingdom Hearts, por exemplo. E no início a gente dá aquela um pouco de uma estranheza porque a gente tá um pouco acostumado com as outras vozes, mas depois que você acostuma, você vê que algumas só foram para ainda melhor. A voz da Tifa, por exemplo, é uma das que mais mudou e para mim eu não consigo mais ver a Tifa em outra voz. Para mim é aquela ali, casou Demais, na minha opinião. Quanto também a voz do Cloud, do Barrett, da Eriph, tá todo mundo com uma voz diferente, mas que agora eu não consigo mais ouvir de outra forma. A atuação realmente está muito boa no jogo. Isso também vale para pro japonês, apesar de tá uma outra pegada. O japonês tem um pouquinho uma pegada um pouco diferente, até as cenas ficam até um pouco com um leve tom diferente se a gente for comparar do inglês pro japonês, mas ambas são muito bem feitas e vai aí. A minha recomendação para atuação. E já um caso específico aqui no Brasil, né, cara? A performance, pô, legal. Mas e no caso regional nosso aqui? A dublagem. Quais jogos que pegaram essas ótimas performances e fizeram ótimas dublagens em cima? Tá, ali o povo bonito feito de Lucy Kingdom Hearts! Aqui quem fala é DMX, um. Que novo! Né? Eu nem tô com uma camisa diferente da outra vez que eu apareci, mas tá tudo certo, tá tudo, tá tudo tranquilo. Né? E eu tô de volta aqui depois de falar sobre sound design. Agora eu vou falar sobre dublagem, né? Não a dublagem em inglês ou em japonês de determinado jogo, mas a dublagem em português do Brasil, né? E, cara, dublagem é um negócio que tá aí. No dia a dia, na nossa vida, quantos filmes, quantas séries, quantos animes não vimos dublados? E quantos jogos, né? Nós não jogamos dublado. E a dublagem, quando ela é bem feita, principalmente de um jogo, é um, é um trabalho que dispensa você de ouvir o áudio original, porque você se sente tão imerso ali, sabe? Que, cara, não precisa, não precisa você ter que... Nossa, precisa escutar do original, porque... É bem feito, sabe? E temos boas dublagens no Brasil. Uh, eu acredito que o Brasil está melhorando cada vez mais to em todo esse lance de dublagem. E eu acho que os três jogos que eu vou indicar aqui, nessa categoria de melhor dublagem, reflete bem o a evolução desse trabalho que as empresas têm tido na hora de fazer uma localização completa de um jogo, não é mesmo? E o primeiro jogo dessa lista, galera, é nada mais nada menos que o Ghost of Tsushima, ou Ghost of Tsushima, né, que eu tenho jogado recentemente, dublado em português do Brasil, e eu não sinto falta, sabe, eu não acho que estou perdendo nada, é um jogo que os dubladores fizeram um trabalho... Muito bacana, sabe? Você se sente ali imerso. E. Nossa, eu acho que eu não consigo nem destacar. Assim, se eu pudesse destacar, eu destacaria o dublador do Jin Sakai. Que, gente, você se, você sente, sabe? Tudo que ele sente, porque o dublador ele consegue fazer esse tipo de entrega. E eu acho isso muito genial, muito, muito genial mesmo. O segundo jogo dessa lista é um outro exclusivo da Sony que é o Spider-Man Miles Morales, né? Eu tinha jogado o primeiro jogo no, um pouco antes do Miles Morales, eu joguei ele dublado, eu achei incrível, mas infelizmente o Caio disse que eu só posso entregar jogos de 2020 aqui nessa lista, então esquece Spider-Man, o, o Marvel's Spider-Man, né? O 2018. Mas o Miles Morales saiu esse ano e está completamente dublado em português no Brasil. E o Miles dublado, galera, é... Ele é um... você reconhece, dá para se reconhecer nele. Uma galera mais jovem, tal, consegue se reconhecer ali nele, porque o, o dublador do Miles, cara, ele usa muitas gírias, muito, é, muita figura de linguagem que a gente costuma usar, sabe? É, eu gosto de dizer que o, o Miles me lembra muito ao Caio falando, principalmente quando o Caio manda mensagem pra gente, ele fala aquele abraço. É é, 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 é genial, o, o Miles Dublado, nossa, é muito gostosinho e você se sente, você sente aquela história, você sente todo o peso. Os dubladores fizeram um trabalho excepcional, sabe? E com certeza merecia um destaque aqui nessa lista. E por último, e não menos importante, a gente tem ele, o o, o óbvio que estaria aqui, o mais polêmico de todos, o jogo do ano, minha gente, que é o The Last of Us Parte 2. Alguém achou que seria diferente? Eu espero que não, gente. É. Mas, assim, quem já me ouviu falar sobre o The Last of Us Parte 2, ou o próprio primeiro The Last of Us, sabe o quanto eu gostei do trabalho de voz que fizeram no Joel, né, dublado pelo Luiz Carlos Persino no Brasil, que, gente. Eu sei que o Troy Baker, ele é muito marcante como Joel, mas o Luiz Carlos Percy deu pro Joel uma coisa, uma coisa tão paisão que eu consegui abraçar completamente essa história pela voz do Joel, sabe? E uma coisa que havia me incomodado quando eu joguei o primeiro jogo, que eu joguei também dublado, foi muito a voz da Ellie, sabe? A, a menina era meio assim, a voz dela era mais velha demais E a Ellie era um pouquinho mais jovem E meio que eu achei bastante estranho, sabe? Obviamente você meio que se acostuma Mas ainda assim tem aquele estranhamento Que você não sente com o Luiz Carlos persino no Joel o, o Clécio Solto no Tommy Mas no The só of Us Parte 2 Que a Ellie já tá ali mais madura E eu acredito que a dubladora também deve ter pego o jeito ali pra... Poder fazer a Ellie casou de um jeito incrível, sabe? Ela conseguiu transparecer bem as coisas que a Ellie, no caso a Ashley Johnson, que é a dubladora original, né? A, a voz, o, o mocap e tudo da Ellie, eu achei que ela conseguiu fazer bem esse trabalho de transportar o que a Ellie estava sentindo ali através da voz, e, e sem falar de Take On Me, gente, que curiosidade, eu. Eu não sabia até ter visto no Instagram da, da atriz que ela mesmo fez questão de cantar Take O Me, tá? Pra, na cena em que ela tá lá com, com a Dina. Que ela é cantora também, além de atriz, dubladora. Ela é cantora e, chega, e perguntaram pra ela e ela falou que topava esse desafio de fazer a voz cantando da Ellie. Então, quando você joga em, porto, em dublado, né? Em português do Brasil. E vê a Ellie cantando, não é a dubladora original e sim a dubladora do Brasil. Pra você ver... Que, que incrível, que bem feito, sabe? E sem falar o um trabalho maravilhoso que a dubladora da Abby coloca ali. de Você sente a raiva, você sente o ressentimento que vem depois do, do grande acontecimento ali no início do, do The Last of Us Part 2, sabe? Rafael Rossato também, como Jesse. Nossa Senhora, você compra assim, total, toda. Todo o trabalho de dublagem feito no The Last of Us Part 2, né? mas se eu pudesse destacar, vou só deixar destacado aqui né? o Luiz Carlos Percy, porque ele dublando o Joel, ele sempre vai ser o paizão que eu enxergo no Joel, sabe? Que com o Troy Baker eu acho muito bom, mas eu ainda não tava enxergando esse paisão que o Joel de fato é, principalmente para ele, no primeiro e com certeza no segundo jogo. E é isso, galera. Eu agradeço a todos, agradeço a Caio. Agradeço a todo mundo que está curtindo esse vídeo maravilhoso. Espero ver vocês na próxima. Tchau, tchau! A seguinte a gente tem então duas categorias que entram um pouco nesse quesito de você pegar um pouco a dublagem dar uma destacada, às vezes tá um, uma coisinha rolando ali no fundo, que é a gente ter a trilha sonora. Quais jogos que deixaram aquele suspense, que deixaram alguma trilha mais animada? E para isso tô, ninguém mais ninguém menos do que o Everton do Era Games, falei para pra gente, cara, tu que já toca umas paradas aí, quais jogos que mais te surpreenderam na trilha sonora? Oi, eu aqui de férias invadindo vocês. E aí, galera? Meu nome é Everton. Eu tenho um canal chamado Era Games aqui no YouTube e Caio, muito obrigado por me chamar para vir falar aqui sobre trilha sonora. Cara, e é um assunto assim que para mim, eu tô em casa. Para quem não me conhece, eu fui músico por 15 anos da minha vida, cheguei a viver disso. Então é uma coisa que desde criança é uma paixão para mim. O Caio pediu para eu escolher três jogos para falar sobre a trilha sonora deles para vocês. E os jogos que eu escolhi aqui foram Ghost of Tsushima, The Last of Us e Final Fantasy VII Remake. Vou falar cada um deles por que, que eu escolhi para ver se vocês concordam comigo também. Cada um desses jogos ele remete a uma palavra e se for para eu começar pelo Ghost of Tsushima eu acho que a palavra dele seria imersão. O jogo tem a proposta de ser uma obra cinemática estendida, né? Eles pegaram basicamente a fórmula de Filmes samurais antigos e trouxeram para um videogame muito mais expandido, né? Isso também traz a trilha sonora que sempre esteve presente em todos esses filmes. É uma trilha sonora diferente do que a gente costuma ver, não é aquela música super épica que a gente vê em filmes de heróis, por exemplo. É uma coisa mais contextualizada dentro da temática do Ghost of Tsushima que é. O Japão. E eu acho que por isso que ele é que. Não tô colocando em terceiro, primeiro ou segundo lugar, não. Eu só escolhi os três, não vou ranquear nada. Eu acho que ele é um dos três melhores por isso, porque ele trouxe um sentimento de imersão para dentro daquele contexto do Japão. Tanto as músicas mais calmas, como só o Jin tocando na flauta, quanto as músicas mais agitadas quando tem alguma cena muito dramática, são todas músicas muito bem colocadas em seus lugares e são muito bem compostas também. Então por isso ele é um desses jogos que eu quis falar. O segundo que eu mencionei para vocês, The Last of Us Part 2. Ele, se eu não me engano, ele ganhou no TGA, o melhor trilha sonora. Mas eu realmente eu tava bem dividido entre esses três jogos aqui, na minha opinião particular. E por que, que The Last of Us Part 2? Por que, que ele é um dos melhores? Por que, que talvez ele seja o melhor? A palavra que eu daria para ele é sentimento. The Last of Us ele é um jogo que reflete em sua trilha sonora. Ele reflete como? Em sua proposta de ser um pouco mais frio, um pouco mais realista, um pouco mais. Sério. E o jogo ele sempre, desde o primeiro jogo, agora continuou fazendo um ótimo trabalho nisso de contextualizar essa seriedade, esse peso do, do contexto todo dele dentro da trilha sonora do jogo. E o jogo em si ele teve uma carga emocional muito grande em cima de músicas. Não vou dar spoiler para ninguém que não jogou ainda, eu acho que nessa altura todo mundo já sabe os acontecimentos, mas é sempre bom evitar. Mas no início do jogo a gente já tem uma música, o Joe tocando, que é a Future Days do. do Gen. Inclusive teve uma apresentação do Ed Vader tocando no TGA, no The Game Awards, esse ano aí de 2020. A gente tem uma cena da Ellie tocando Take Com Me, que eu acho que é uma das cenas mais incríveis relacionadas à música que eu já vi em videogames, saca? Fora as outras músicas que vão sendo apresentadas dentro do jogo aí mais para frente. O próprio jogo foi anunciado com uma música incrível, que é a Through the Valley. Eu, inclusive, tenho um cover dela lá no meu canal, caso vocês queiram conhecer, já aproveitando aqui o espaço para dar uma divulgadinha. Que é uma música incrível, e para aquele trailer lá foi. Simplesmente perfeito. E o terceiro jogo que eu mencionei, Final Fantasy VII Remake. Eu acho que seria até uma desonra chegar aqui no canal do Caio não falar sobre Final Fantasy VII Remake. Não, brincadeira, eu sou muito fã do jogo. Desde criança, sou muito fã de Final Fantasy e, em especial, Final Fantasy VII. É um jogo que eu, o clássico, eu já joguei umas 8, nove vezes na minha vida, provavelmente. A última vez, nem faz tanto tempo, foi antes do remake sair. E para mim, como eu sempre disse, o jogo do ano no meu coração sempre vai ser o Final Fantasy VII Remake em 2020 porque é um jogo que se for para eu colocar uma palavra nele a palavra seria nostalgia o que acontece existem pouquíssimos pouquíssimos jogos ou obras em que eu baixo a trilha sonora e coloco pra ouvir de vez em quando. Final Fantasy VII é um desses. É pouquíssimos, é tipo uns 3, 4 de tudo que eu conheço na vida. Então é uma trilha sonora que eu já sou muito apegado, já gosto muito dela, saca? Sei todas as músicas de cor, sei tudo como é. E no Final Fantasy VII Remake eles pegaram essas mesmas músicas e transformaram em algo novo, algo mais sinfônico, muito mais, muito mais composto, saca? Muito mais preenchido. Tirando algumas músicas, como por por exemplo, Those Who Fight Further. Essa música tem uns três nomes diferentes. Esse foi o que eu lembrei agora. Que é uma música, a música que toca no boss. Saca aquela assim, ó. Então, essa daí mesmo, ela tem algumas versões diferentes, dependendo do momento, dependendo do boss que você tá enfrentando. Isso eu achei genial, aproveitaram muito bem a música. Tem uma ou duas ali que eu achei que não ficaram tão boas assim, mas em geral, todas as adaptações, as modernizações das músicas ficaram muito boas para mim. Então é isso, gente, comenta aí o que vocês acham da minha opinião sobre a trilha sonora. Caio, muito obrigado pelo convite por estar aqui, tamo junto, quero ver você lá no meu canal em breve também, tá bom? Beijo, gente, até mais, valeu! Definitivamente um jogo que tem um sound design mais destacado, vai te dar uma imersão bem maior no jogo. E para isso, mais uma vez, daqui no Hearts Brasil, fala pra gente quais jogos que se destacaram no ano passado. Tá ali, povo bonito, feito de luz, Kingdom Hearts. Aqui quem fala, meus amores, é a DMX da página Kingdom Hearts Brasil. E a convite do Caio eu vim aqui para falar sobre sound design ou design de som. E comentar os jogos que eu acho que se destacaram em 2020 nesse aspecto. E o que é sound design, gente? Sound design são todos os sons que não são da trilha sonora e que são presentes no jogo, que vão desde coisas pequenas, como pequenos ruídos, o pisar sobre a grama, assim como sons maiores, como explosão, som de tiro, gritos e o som da correria e tudo mais. E que quando o sound design é muito bem feito, a gente se sente imerso ali no jogo, a gente se sente no personagem, sabe? E pra abrir essa lista, o primeiro jogo é Ghost of Tsushima. E é o seguinte, os, o jogo ele é muito incrível, ele é muito bonito, é, os sons são maravilhosos, sabe? Desde pisar na grama, pisar na água, a diferença dos sons e como isso é bem feito. Mas para mim o que mais se destaca no Ghost of Tsushima é o vento. Ou som do vento, né? Principalmente quando esse vento, na verdade, é o que nos guia pelo mapa, já que a gente não tem marcadores, a gente não tem pinos para dizer a distância ou qual direção a gente tem que ir. E tudo é levado pelo vento. Isso inclui o som, que até mesmo quando ele sai do alto-falante do controle, dá uma grande sensação de imersão, sabe? E nossa, é genial todo o esquema do vento, e é uma coisa que a gente precisa pontuar no ano 2020. Meu próximo jogo, apesar de polêmico por um lado, ele sabe usar o som como ninguém, e esse jogo nada mais é do que o remake do Resident Evil 3. A gente é transportado para aquela Recon City através do som, onde a trilha sonora é mínima, sabe? Muitas vezes é o silêncio ou uma música bem baixinha, de forma que ela atue ali como a coadjuvante da situação, porque. O principal, o grande protagonista é o som nesse momento, sabe? São os efeitos sonoros. O caminhar cambaleante de um zumbi, seja um resmungo dele ali, que você consegue identificar se você está completamente sozinho ou não, apesar dos com o som, mesmo sem ter visto o zumbi. E, claro, a gente não pode esquecer do Nemesis, né? Que em determinados momentos, quando a gente está em um ambiente em que ele não consegue entrar. A gente seguia pelo som para saber se é o melhor momento ou não para escapar, quando os passos estão perto ou os passos estão longe. E nisso, o som ele se sobressai de uma forma incrível. É uma pena que esse jogo não conseguiu utilizar to todo esse primor, que foi um grande acerto no remake do Resident Evil 2, por muito tempo aqui. Mas é algo a ser notado e por isso ele está nessa lista. E por fim, galera, o último item dessa lista é The Last of Us Part 2. Que apesar de ter uma narrativa bastante divisiva, até. É o de um primor técnico incrível, principalmente no som. A gente é transportado para aquele ambiente ali através do som, sabe? É, desde o, os ambientes completamente em silêncio, apenas com os sons dos monstros, que nos deixa cada vez mais nervoso, principalmente em determinados trechos ali do jogo, eu acho que, nossa, foi incrível, como o som da respiração, sabe? E você se sente ali, você sente o que a Abby e o que a Ellie estão sentindo através mesmo até da, da, da respiração, sabe? Quando elas estão cansadas, quando elas estão muito nervosas, quando elas estão ali numa situação de stealth muito tenso. E por fim, o que eu acho que eu mais amei nesse jogo, com certeza, vai ser a dinâmica dos serafitas, tá? Eles usam o som a favor deles. Sabe, o, o, não é só um simples detalhe. O, o lance do assobio que eles têm é uma forma de comunicação, é uma forma de contagem, é uma forma de marcar território, sabe, de saber que tá tudo bem, ou quando tem alguém ali, de uma de saber que há inimigos, sabe, e, e isso é algo genial. O assobio no lance dos Serafitas foi incrível. Assim, é algo que eu, cara. Pra mim, é um dos pontos altos com relação a Soul no The Last of Us Part 2 que eu queria muito destacar aqui. Embora, hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa lista, não é mesmo? E a gente se vê na próxima. Tchau, tchau! Assim como o som, o gráfico também é uma coisa que chama muita atenção. A primeira coisa que a gente baixa o olho no jogo é realmente o gráfico. Chamativo, né? Ele chama bastante a nossa atenção. Então, pra isso, tô mais uma vez aquele cara que manja a placa dos assuntos. Porra, falei pra gente, mano, qual que é os jogos que a tecnologia, né, mais surpreenderam. Fala, galera, eu aqui de novo para apresentar para vocês a categoria Melhor Gráfico. Então, nessa categoria a gente tem alguns jogos que lançaram em 2020 que realmente surpreenderam demais nessa geração. Tem jogos que no PC seguram, porra, tem que ter aquelas placas sinistras para poder rodar. E vamos começar tratando de um eu acho que ao mesmo tempo é um jogo muito feio, e ao mesmo tempo um jogo muito bonito, que vocês vão entender logo quando eu falar o título do jogo: Cyberpunk. 2077. No PC, cara, o jogo é sensacional. Ele usa praticamente todas as técnicas de ray tracing possíveis que a gente sabe. Então ele usa reflexos, ele usa sombra e dentre outra variedade de coisas que o ray tracing pega. Além de que o jogo sendo um fato de ser mundo aberto, realmente é bem impressionante. E isso tudo resulta no jogo sendo bem bem pesado nem com uma RTX 3090 tu consegue rodar o jogo em 4K nativo em 60fps para isso você vai precisar usar a técnica do dlss que diminui a resolução e usa inteligência artificial para poder subir mostrando para gente o quanto que o jogo é pesado talvez mal otimizado né a gente tem que falar isso aqui mas o que a gente vê da imagem do jogo, num PC poderoso, que consegue uma 3090, uma 3080 fazer, é um resultado de uma imagem muito, muito impressionante. É realmente uma, uma parada que muda outro jogo. E às vezes você nem precisa ter uma máquina tão potente. Eu aqui com uma 1080 já vejo diferença do meu PC pro PlayStation 5, por exemplo. O que eu falei que ele é um jogo que ao mesmo tempo é um jogo muito feio, é que se a gente pegar a versão do PlayStation 4 base e do Xbox One, é muito borrado. É, é só isso, é borrado. É, o jogo é borrado e a taxa de quadros cai para 15. Então, tem esse lado dos consoles base, mas no máximo possível, no que é possível hoje, sim, Cyberpunk 2077 tem um gráfico muito bom. A seguir, um que mostrou pra gente que. Você pode fazer sim um jogo muito bonito nos consoles, que é o The Last of Us Part 2. Particularmente, eu acho que é o jogo hoje, com graficamente falando, que mais me surpreendeu, quando eu é estou tratando de um jogo propriamente dito, né? E a gente vê que o The Last of Us ele realmente parece uma prestação muito boa, não só nas texturas, que está tudo bem texturizadinho, mas como ele também conseguiu dar uma impressão de uma imagem bem cinematográfica, no sentido de que a gente não vê nenhuma serrilhada no jogo. O jogo ele não roda em 4K nativo no PlayStation 4 Pro, ele fica no 1440p, assim como o anti de 4 também ficava, mas a técnica de anti-aliasing que a Naughty Dog usa é muito boa, no sentido de que a imagem não precisa. Está numa resolução muito alta para ela não apresentar mais serrilhadas e consegue fazer isso sem deixar a imagem borrada. Então, o resultado disso é que, junto com os filtros de, de filme Grain e uma ótima qualidade dos modelos e das animações, faz dessa Us Parte 2 ser definitivamente um dos jogos mais bonitos que eu já vi, não só de, desse ano, mas de todos, eu acho. Eu não gosto de fazer benção rosa, mas acho que se eu não falar esse e eu não falar o porquê que eu decidi não incluir ele na lista, eu acho que as pessoas iam ficar boladas comigo. Que é o Flight Simulator, né? O Flight Simulator é um jogo que é um simulador de voo, né? E ele usa basicamente imagens reais para poder fazer todo esse gráfico super pesadaço. É também é um dos jogos que você só precisa, precisa da placa mais top para poder rodar tudo no talo no PC. E o resultado disso é realmente muito impressionante. Se a gente pegar algumas imagens e mostrar para alguma pessoa que não manja desse jogo, é bem capaz a pessoa se confundir com uma paisagem da vida real. Quando a gente sabe que, na verdade, está é sendo gato por um jogo. O porquê que eu decidi só deixar aí com uma menção honrosa aqui? É porque é um simulador. Então, ele não tem muita coisa para se trabalhar, são imagens paradas, o máximo que ele precisa fazer é simulação de nuvens, né? E da simulação do próprio avião em si. Então, é, eu meio que acho que ele tem pegou um passe meio fácil para poder fazer, né? Por fim, o último da lista realmente eu quero botar aqui é ninguém mais e ninguém menos do que o Spider-Man Miles Morales. O jogo foi o primeiro jogo do PlayStation 5, o um jogo da próxima geração, que realmente faz. Tudo do bom e do melhor que a próxima geração tem a oferecer. O jogo não só tem um carregamento muito rápido, mas também ele já conta com um, um gráfico muito bonito, não chega a ser no nível de um The Last of Us Part 2, mas ele é um jogo de mundo aberto, então ele tem mais coisas para processar. Comparado com o Cyberpunk na versão do PlayStation 4, e comparado também até a versão do PlayStation 5, que né, é a versão do PlayStation 4 com a compatibilidade melhorada, ele é mais bonito e a gente vê. Nas cenas, então, dá muito mais destaque. A ambientação, a direção de arte do jogo é muito boa, que tem bastante luzes e coisas e tal. Mas tudo do Spider-Man é bem texturizado. A gente vê boas texturas em todos os lugares. A câmera de longe, geralmente a gente vê essas câmeras desses jogos mais de longe. Elas ajudam a você não ter uma textura tão boa, né? Porque você não vai olhar tudo de perto. Mas se a gente for ver nas cenas. As, tudo da, da parte das, do uniforme do Homem-Aranha, tá tudo muito bem texturizado. Como eu já falei para vocês, o jogo de luz também ajuda muito o gráfico a ter bonito. E aí, por que, que ele tá aqui nessa lista? É por causa das opções de Ray Tracing que o PlayStation 5 é capaz de fazer. E esse é um dos poucos jogos que a gente vê no momento que estão usando o Ray Tracing. E não somente isso, mas está fazendo em 60 FPS. Rolou um update aí pra gente. Nos últimos Nas últimas semanas, né? No qual a gente podia escolher ou um ray tracing com a resolução no talo em 30 FPS, 60 FPS com a resolução no talo sem ray tracing, ou 60 FPS com ray tracing com uma resolução um pouquinho mais baixa. Mas eu Posso te dizer, por experiência própria, que eu cheguei a jogar aqui no jogo com ray e em fps, que essa queda na resolução é muito pouco perceptível. O jogo ainda continua com uma resolução muito boa. Ele faz alguns outros sacrifícios, como a densidade dos carros, mas conforme você está jogando, você quase, só se você parar e comparar com a imagem que você vai perceber a diferença. Então sim, o Spider-Man Miles Morales, ele consegue usufruir de uma performance muito boa, sem tirar a qualidade gráfica com os efeitos da próxima geração de ray tracing e umas texturas muito, muito bonitas. Então ele merece a posição aqui na nossa colocação de melhores gráficos. É isso aí, galera, de volta para eu apresentador. E por fim, quem pega isso tudo, junta tudo e coordena e dirige de uma forma para a gente ver a versão final do game, né? É o cargo da direção. Então falei para a gente, Andréia, quais que são os jogos que mais pegaram isso tudo e fizeram deles uma ótima direção de jogo. Pessoal, primeiramente obrigada pelo convite pra citar aqui, né, os três jogos com melhor direção de 2020. Então, vamos lá. Em terceiro lugar, para mim, foi o Final Fantasy VII Remake. É um jogo que o Nomura, né, o diretor, ele conseguiu é, deixar o, o clássico com um escopo maior, porém sem perder a essência do original e acrescentando coisas que ficaram, que encaixaram perfeitamente. Em segundo lugar, para mim, é o Ghost of Tsushima. É, além de tem uma direção muito boa, ele tem uma direção de arte muito boa e tem um modo lá Kurosawa que, que é maravilhoso. E além da narrativa e tal, que parece ser uma obra própria do Kurosawa, então para mim vale o segundo lugar da lista. E em primeiro lugar, The Last of Us Parte 2, o Neil Dirkman, ele conseguiu fazer o um encaixe perfeito entre a narrativa e a direção para mim, mais uma vez. E o jogo é magnífico, ele tem uma direção magnífica, ele tem também uma montagem muito boa e um cunho um narrativo muito bom. Então é isso, meninos. Um beijo. Beleza, cara, com isso a gente pegou certos focos específicos de cada jogo e agora vamos partir para os melhores exclusivos. Nós temos aí a Sony, a Nintendo e a Microsoft. E nesse caso vamos pegar aqui cada um deles e falar quais desse ano a gente teve os melhores exclusivos, né? Lembrando que vale exclusivo temporário e vale exclusivo só de console, né? Saiu para o certo console e para PC. Então. Vamos começar aí com os exclusivos da Nintendo, mais uma vez com nossos amigos do Setor 7. Diz aí para mim então, vocês, quais que foram os jogos que os entendistas piraram? Manda pra gente. Valeu Caio, obrigado por mais uma vez convidar o cito 7 para falar sobre outra categoria aqui no Critical Awards, tá certo? Dessa vez a gente vai falar sobre os jogos da Nintendo, cara. E todo mundo sabe, né, principalmente quem acompanha o canal, que eu sou um cara assim que ama Nintendo, cara. Ela me fez basicamente comprar um console que eu não precisaria comprar um carregador. Eu teria que comprar por fora, assim. É uma prova de amor que ela tem conosco, como consumidor, né, cara? Outra coisa muito importante também da Nintendo é que ela me fez comprar um console que, para mim, é um dos melhores da geração. Eu consegui ter a coletânea completa dos exclusivos dele, que cabe na palma de uma mão, né, cara? Esse console lindo e maravilhoso aqui, que não é flop. É um console top, tá certo? Vamos então vamos lá. Para Mal desse console que? Tem gerar, uns como e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Romulo e gente, hoje vamos falar aí desses jogos da Nintendo. Eu sei, gente, eu sei que a Nintendo tem umas cagadas de vez em quando, muito frequentemente para ser exato, mas ainda temos aí jogos maravilhosos no arsenal desta grande distribuidora e desenvolvedora. Então vamos lá. E hoje vamos começando aqui com o nosso terceiro lugar, o Xenoblade Chronicles. Por que eu tô colocando ele em terceiro lugar? Porque apesar de ser um remasterização, né, vocês sabem disso, o Xenoblade saiu lá no Wii, ou seja, há duas gerações se você for contabilizar aquele peso de papel que foi o Wii U como uma geração, ele foi lançado ali há duas gerações anteriores, mas o jogo em si ele traz um ótimo combate, um ótimo sistema de RPG, que fez muito sucesso principalmente para aqueles amantes de RPGs japoneses. Além disso, essa remasterização trouxe um trabalho magnífico na questão de restauração e resolução de texturas, ou seja, ficou muito bonito, e também trouxe conteúdo adicional para o pacote, ou seja, se você não tinha jogado é um motivo para você estar tá comprando, porque é um ótimo jogo, com uma ótima história e conteúdo adicional. E para você que já tinha jogado há muito tempo atrás, volta a jogar. Por quê? Porque tem ótimos gráficos e também pelo conteúdo adicional que foi colocado fazendo a ligação entre os dois Xenoblades. No nosso segundo colocado, eu vou falar desse jogo que particularmente me tomou pelo coração e foi fantástico que foi o Hades. O Hades, vocês sabem, ele é exclusivo para PC. E Nintendo Switch né, para a Epic Store, caso você não tenha jogado, ele é um Roguelite. Se você sabe o que é mais ou menos o Roguelite, ele traz características de um Roguelite, só que trazendo a questão de progressão de status em cada run ela vai acumulando. Ou seja, você vai ter naquela experiência de que se morrer, falta tudo, porém você não perde todo o trabalho que você consegue durante a gameplay. Além disso, ele trata a questão do sistema procedural de salas de uma forma mais estruturada e menos aleatória nesse sentido, você tem um esqueleto ali que ele pode seguir né? na questão de quais áreas você vai conseguir acessar, além de uma ação frenética com uma... ótimas opções para formar builds como armas de curto alcance, de médio e longo, além disso você tem uma trilha sonora meu amigo, que trilha sonora fantástica. Você começa a jogar e ali a música começa a bater quando você entra na boss fight. e Você fica acelerado e sua respiração acelera. Você tá tentando pensar em todas as possibilidades possíveis para você conseguir acertar seus combos e não levar dano. Então é uma ótima pedida para você que gosta de um gameplay rápido e sazonal, porém com uma boa história e desenvolvimento incluso nele. Já na nossa primeira colocação, eu vou estar tá colocando aqui, gente. Animal Crossing, sim, gente. Animal Crossing, para você que poxa, mas esse jogo é basicamente um jogo de simulação de vida. Cara, ele é mais ou menos, você, por exemplo, vamos pegar, você gosta de Harvest Moon, Stardew Valley, você provavelmente vai gostar de Animal Crossing, porque além dele trazer todos esses aspectos, ele consegue ainda criar um senso de comunidade maravilhoso se bem que o multiplayer não é lá muito bom para uma experiência muito boa depois que você passa de todos os problemas para poder conseguir a conexão com os seus amigos ele é um ótimo jogo para você compartilhar emoções e também vivências boa nossa principalmente agora que a gente está vivendo nesse clima de quarentena então ele foi basicamente a saída para muitas pessoas ajudou várias pessoas na questão de depressão e também foi o maior título de Nintendo Switch do ano. Foi o mais vendido até hoje de todas as franquias da Nintendo, em questão de volume, né, cara? Então. Animal Crossing, além de trazer essa questão de comunidade, os eventos sazonais que a gente tem, e também a questão de construção de vivências, personagens cativantes, um mundo muito bem estruturado, e também a questão de uma ótima trilha sonora que deixa você num local extremamente confortável e gostoso de se jogar. Então é isso, gente. Ah, espero que vocês tenham gostado dessa lista e agradeço também ao Kai por estar pedindo a nossa opinião, se bem que a gente não tem muita opinião boa para dar. Além de, claro, falar que Monster Hunter vai ser o melhor jogo de 2021. Então, meus amigos, joguem. Partindo para o lado azul, nós temos a Sony, que teve também bastante jogo exclusivo esse ano. Então para pra gente aí, o PA do visceral, quais pra gente quais foram os exclusivos da Sony que tu mais curtiu? Fala aí, pessoal, aqui é o PA do canal Visceral, e eu tô aqui para falar dos melhores exclusivos PlayStation de 2020. Antes de eu começar, fica o meu agradecimento aqui ao Caio pelo convite, pela confiança. Valeu mesmo, Caio, é nós. Então vamos lá, pessoal. Eu sou um cara que gosto mais de gameplay, de uma boa evolução de personagem, conseguir habilidades, deixar o personagem forte. É o que eu gosto nos jogos, mais do que história. Se der um jogo com uma excelente história e um outro com uma excelente gameplay, eu vou pro jogo com uma excelente. Gameplay. Não que eu não goste de uma boa história, muito pelo contrário. Só que para um jogo me prender só pela história é muito difícil, tem que ser uma história muito boa. Só que curiosamente, todos os jogos que fazem parte da lista de 2020 têm uma excelente história e a história foi um pouco do que me prendeu a esses jogos também. Foi difícil fazer a lista porque 2020 foi um ano muito bom para o PlayStation. Lembrando aqui de cabeça, eu posso citar seis jogos. Que qualquer um deles poderiam estar na lista. Eu tive que usar alguns critérios aqui para conseguir pôr os três, para dividir, para tirar três desses seis. Mas citando os seis aqui rapidinho: ó, Nioh 2, Persona 5 Royal, The Last of Us 2, Final Fantasy VII Remake, Ghost of Tsushima, Demon Souls. Esses seis jogos, qualquer um deles eu garanto que se vocês pegarem, vocês vão gostar. São jogos excelentes. Só que eu tive que escolher só três. Então eu peguei os três que me marcaram mais, os três que me surpreenderam mais. Porque tem jogos que a gente já sabe mais ou menos o que esperar, apesar de serem excelentes. Então eu peguei os três que me surpreenderam mais. Então vamos lá, vamos começar falando de The Last of Us 2. The Last of Us 2 é um jogo que, se você for ver só pelo gameplay, ele é um jogo legal. Ponto. Ele não tem nada demais na gameplay. Mas a história dele tá aí um jogo que me prendeu muito mais pela história do que pelo gameplay. The Last of Us 2, é, todo mundo que jogou sabe, aquilo que acontece no meio do jogo, aquele plot twist, aquela inversão de visão, aquilo lá foi o que eu mais gostei no jogo. Apesar dele ter sido um jogo bem polêmico, muita gente não gostou justamente disso. Foi exatamente isso. Eu não quero dar spoiler aqui, mas quem jogou sabe: aquele plot twist do meio do jogo foi exatamente aquilo que fez eu gostar tanto do jogo. Eu nunca tinha experimentado uma coisa daquela, sabe? E realmente, no final, o jogo te deixa perdido. O jogo te deixa totalmente em dúvida é, de que lado você fica. Bom, como eu falei, eu não quero dar spoiler, mas The Last of Us 2 merece estar aqui na lista dos três melhores exclusivos de PlayStation. Depois vem Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima é um jogo que ele tem já uma jogabilidade muito mais refinada, muito mais ao meu gosto do que o The Last of Us. Ele tem evolução de personagem, mundo aberto, você Pode fazer um monte de coisa, vários estilos de luta, várias armas. Gostei pra caramba do Ghost of Tsushima em relação à jogabilidade. Porém, ele é um jogo que tem também uma ótima história. Uma história que me prendeu do início ao fim, tem momentos muito emocionantes. O final, aquela escolha que você tem que fazer, cara, é, é do caramba o jogo. Então, Ghost of Tsushima tem que estar tá aqui também na lista. E por último, Final Fantasy VII Remake. Esse é um jogo que... Inclusive, eu votei nele, no The Game Awards, eu votei nele pro jogo do ano, infelizmente não ganhou. Mas o Final Fantasy VII original foi o motivo pelo qual eu aprendi inglês. Eu, eu jogava com um dicionáriozinho, demorava um ano pra. <laughs> Para entender o que estava acontecendo ali nas cenas, mas eu fui lá firme e forte, aprendendo inglês, tentando entender o que acontecia na história, e para mim é até hoje o melhor Final Fantasy em relação à história. Foi um jogo que me marcou demais, e o remake, para mim, ele não deixou a desejar. Teve algumas mudanças ali na história, é, algumas pessoas não gostaram tanto, mas eu acho que é bem promissor. Eu só espero. Que os próximos não fiquem tão viajados quanto Kingdom Hearts. É, ele continue sendo um jogo mais pé no chão em relação à história, como foi original. Mas eu acho bem promissor aquele twist que teve ali no final. Ele dá a brecha para o pessoal da Square mudar algumas coisas. Consertar algumas coisas na história. Deixar até melhor, quem sabe. Em relação a gameplay, Final Fantasy VII, para mim, o remake se destacou demais. Aquela pegada de ser quase que um hack and slash em relação ao combate, mas ter o ATB, aquele momento que você pode parar e pensar estrategicamente, é, ou seja, é quase que um jogo de ação com uma parte lá em turnos. Aquilo para mim foi genial, foi a saída perfeita da Square para atrair um novo público aquele público que gosta de jogo mais rápido, só que é agradando também os fãs do antigo com o ATB, podendo pensar estrategicamente, podendo parar ali para fazer as ações. Eu achei a jogabilidade do Final Fantasy VII perfeita. Para mim, todos os Final Fantasy daqui para frente podiam ser daquele jeito. Pelo jeito 16 não vai ser, né? Mas enfim, eu achei muito boa a jogabilidade do Final Fantasy VII também. Então é isso. Esses foram os três jogos que eu achei que mereciam estar aqui na lista dos três melhores exclusivos de PlayStation: Ghost of Tsushima, The Last of Us 2 e Final Fantasy VII Remake. Mas lembrando, pessoal, Demon Souls Remake, Neo 2, Persona 5 Royal, esses três também estão pau a pau em relação à qualidade com esses três jogos que eu apontei aqui. Eu só resolvi apontar eles porque foram os que mais me surpreenderam. Beleza? Então é isso, pessoal. Um abraço para todo mundo. Fiquem todos muito bem aí. Falou. Já do lado verde, nós estamos aí com a Kate que vai contar pra gente os exclusivos da Microsoft que mais surpreenderam ela. Conta pra gente aí, Kate. E aí, galera, tudo beleza Eu sou a Kate do canal Dias Kate, e o Caio me convidou para poder trazer aí um conteúdo de Xbox para vocês falando três exclusivos que eu acho extremamente importantes para a marca Xbox. E eu já vou dar um spoiler, não tem Halo, não tem Gears. Se você tá esperando esse tipo de exclusivo, não vai rolar. Mas eu tenho certeza que são exclusivos importantes, pelo menos pra mim, que eu acho que vale a pena a galera dar uma olhada. Bom, primeiramente eu queria falar de um jogo nostálgico que 2020 trouxe pra gente aí. A galera da Xbox trouxe de volta o Barottose. Então, quem já jogou pode se deliciar com o novo Barotto. Quem ainda não jogou, pode se descabelar. E também se divertir bastante, porque o jogo tá incrível. Com bastante diversidade de gameplay, gráficos atuais e uma jogabilidade muito agradável, eu tenho certeza que Baratoulos vale a pena por todos os gritos que você vai dar por ter morrido no game. Na minha mídia opinião, Baratoulos trouxe não só um dos melhores exclusivos da Xbox 2020, mas também trouxe um dos melhores beat-ups da era do Xbox One, dessa geração inteira. O jogo tá muito divertido e vale lembrar que ele está disponível no Xbox Game Pass. Agora eu não poderia falar de exclusivos de Xbox sem falar de Ori. Tanto *Hor and the Blind Forest* quanto Or and the Will of Whispers são jogos incríveis. Se você nunca jogou, prepare o lenço porque você vai derramar umas boas lágrimas jogando os games. Para mim, é um dos melhores jogos de plataforma de ação, trazendo um, uma história incrível, gráficos incríveis, um desempenho absurdo, principalmente comparado o primeiro do segundo. A gente tem uma evolução de mecânicas muito forte e não tem como falar de Ori e não falar da sua trilha sonora, que é completamente orquestrada e é magnífica. É o tipo de trilha sonora para você escutar no seu dia a dia. E por último, a gente vai falar de Grounded, que é um jogo que ainda não foi lançado oficialmente. Ele ainda está em desenvolvimento, mas você já pode jogar ele, e dar feedback, e tudo mais. E com toda certeza foi uma das grandes surpresas de 2020. O jogo traz aquele ar de querido encolher de crianças, no qual você e mais dois amigos encolheram no seu próprio jardim. E precisam sobreviver a tudo. Como vocês são miniaturas, acreditem, uma formiga dá muito medo. <laughs> Basicamente, vocês precisam craftar, pesquisar informações de como fazer tais itens para poder sobreviver. Fazer a sua base, suas armas, sua roupa, tudo que vocês possam imaginar para poder sobreviver e desvendar alguns mistérios. O modo história do jogo ainda não foi lançado, porque como eu disse, o jogo ainda não foi é, realmente lançado. Ele está em modo teste mas já dá pra você se divertir bastante. Para mim, o Grounded é o estilo de jogo que você vai com certeza de que você não vai ver a hora passar e que você vai dar muitas risadas com os seus amigos. Se você tá procurando isso, esse game é um prato cheio. Vale lembrar que assim como os outros dois jogos que eu citei, Grounded já está disponível no Xbox Game Pass. Bom, espero que vocês tenham gostado da minha lista de exclusivos do Xbox. Eu sei que fugiu do esperado da galera, mas acho que essa que é a graça. Cada um tem o seu exclusivo favorito. E... Eu tô aí para poder provar que Xbox não é só Halo e Gears. Muito obrigada pelo convite, Caio. Vejo vocês na próxima. Estamos chegando nos melhores do ano. Mas antes, cara, de a gente contar hum, os que foram mais surpreendentes de todas as categorias, de todos os focos, vamos falar quais que foram que decepcionaram a gente, né? Os prêmios Framboesa. E para isso estou ninguém mais, ninguém menos do que o SMzinho. Diz aí pra mim, mano, quais foram os jogos que mais te decepcionaram esse ano? Fala meus putos, que tal com é vocês? É o smz estou aqui nesse videozinho onde o meu menino, Caio, me convidou para falar de três jogos que foram decepcionantes desse ano de 2020 e, classicamente, que a gente vai ter que citar o famigerado Cyberpunk porque, puta que o pariu, a gente sabe que foi um, um acho que um dos lançamentos mais aguardados da, da atualidade, acho que dos últimos tempos, na verdade, e ele saiu todo com muitos problemas, bug pra caralho. O jogo saiu feio, meio que mal feito. É, eu joguei o jogo, ele tem uma história massa. Ele é do caralho em relação de história, interação de personagem um com o outro. Aquela questão do enredo dele é massa. Porém, a gameplay já é. Cansa... Eu achei cansada. Algum... Não tive aqueles bugs que me interromperam durante a gameplay, mas. Tipo, porra, foi um. Teve tanto. Ah! E, e não. Tá ligado? Não teve o um sentimento. É, acho que meio que não compensou o valor investido. É, esse aí, com toda certeza, eu acho que deve estar na lista de todo mundo. É, eu espero que a galera consiga corrigir esse jogo em breve. Mas um outro jogo que, que também veio, que ele me passou a lista, que, onde eu joguei, que cara, eu achei que foi um, um jogo bem fraquejado, foi o Godfather. É. Eu vi uns trailerzinhos dele, pau, achei do caralho, joguei, inclusive, é, a, a gameplay dele é gostosa de você ver, porém ele é um pouco repetitivo. O cenário é bonito e tal, ele é fluido, pá, mas falta algo, falta algo. Tem algo ali que você vê que não encaixa, que é a mesma coisa, a mesma coisa, mesma coisa, é porque eu não me prolonguei tanto no jogo, mas eu fiquei, porra, que viagem, velho. O jogo, eu achei que ia ser um puta jogo massa, mas. Eu, eu realmente Eu achei ele com puta potencial massa, mas ele não foi tão explorado. Assim, na minha opinião. Eu joguei pouco, até porque ele não me cativou nesse pouco que eu joguei. Existem jogos que você joga é, que ele só vale cativar depois de muito tempo, mas. Tipo, e outros que. A, a, primeiro contato, foda. E outro também foi o, o, o Avengers, né? Que. Não posso nem comentar. Cara, herói não é meu forte. O herói não é meu forte. E. Eu joguei, eu achei. Bem mais do mesmo. Tanto é que acho que o jogo de hoje em dia a galera não deve estar tá nem... Deve estar tá tocando o famoso foda-se pra essa porra desse jogo. E eu vou botar um de brinde que foi o Resident Evil 3. Um jogo que eu gostei bastante. Eu achei muito bem feito. Achei do caralho. Mas nesse aí foram os fãs que não curtiram. Eu gostei. Eu joguei na minha época de juvenil o Resident Evil 3. Eu não cheguei a zerar. É, então eu só ouvi dizer agora depois de velho, tipo, não tinha nada de atenção. Então o que eu tive de contato com ele ali foi do caralho, muito bem feito, é, lindo, o jogo bonito, movimentação massa, cenário bem bem legal. Porém, a galera falou que cortou muita coisa, ficou é, muito ghetto e tal, que não, não foi tão fiel aos jogos antigos. Mas aí eu acho que vou deixar só por isso mesmo. E é isso. Esses foram os meus quatro jogos, quero fazer três. Que, que foi porque o God of War realmente ele não tinha tudo para ser um Devil May Cry do caralho, mas não foi. Quer levar, quer levar abraço. todos Estamos chegando, estamos chegando, mas a última categoria antes da gente partir então para os melhores do ano, esse ano, quais que são os jogos mais aguardados, né? Por qualquer um desses quesitos que a gente já falou aqui, quais jogos que a gente mais vai esperar? Quais jogos que a galera tá mais na expectativa para jogar? Diz aí pra gente, Kika. Pessoal, eu sou a Kika e eu tô aqui pra falar da categoria do futuro, jogos mais aguardados para 2021. E aqui eu escolhi só aqueles jogos que estão realmente confirmados pelas desenvolvedoras pra sair em 2021, então nada de vazamento ou rumor, beleza? Vamos começar com Halo Infinite. Halo é uma das maiores, se não a maior franquia do Xbox e o Halo Infinite vai ser o primeiro Halo da série principal desde 2015, quando saiu o Halo 5. O jogo também seria um título de lançamento do Xbox Series, mas depois daquele trailer de gameplay que não tava, né? Assim aquelas coisas, eles decidiram adiar para 2021. Eu coloquei o jogo aqui não só porque ele é Halo, mas pelo peso que ele tem como o primeiro grande jogo da Microsoft para a próxima geração. Um game desses é sempre muito aguardado, né? Outro jogo que também é um grande título para a próxima geração, mas dessa vez lá da Sony, é God of War Ragnarok. O título foi revelado em um PlayStation showcase em setembro do ano passado, e as únicas coisas que a gente sabe até agora é o nome e que chega em 2021 para o PlayStation 5. Pelo nome, a gente né, dá para especular ou quase ter certeza. Que ele continua o God of War de 2018, que é um jogo incrível, ganhou um o Game of the Year naquele ano e, com certeza, um dos melhores games da geração passada. Impossível não se empolgar pela continuação. Eu confesso que eu queria muito incluir o Mass Effect Legendary Edition aqui na lista, mas eu acho que Resident Evil Village merece mais. Resident Evil existe desde sempre, tem uma legião de fãs e são sempre jogos muito esperados. Resident Evil 8, que na verdade não chama Resident Evil 8, vai seguir a estrutura do Resident Evil 7 de 2017, vai ser em primeira pessoa e com o Ethan voltando como protagonista. Só com os trailers, os fãs já criaram mil teorias sobre o jogo. E um jogo com fãs tão dedicados só pode ser muito esperado, né? É isso, gente. Esses foram os jogos que eu escolhi como os três mais aguardados de 2021. Valeu, Caio, pelo convite e de volta para você. Galera, chegamos então. Momento, melhores jogos do ano. E para isso, eu tô com um convidado aqui especial para fechar com chave de ouro o nosso vídeo de Super Collab. Vou fazer uma surpresinha aí para vocês, uma antecipação. Fala aí para gente, mano, os melhores desse ano. Sou eu, eu que vou apresentar para vocês a categoria de Melhores Jogos do Ano, pegando então de janeiro até dezembro de 2020. Eu queria fechar com chave de ouro, com aquele influencer grande e tal, mas sentei com várias pessoas e ninguém quis participar aqui da gente ou não me responderam. <music> Enfim, vamos lá e vou passar para vocês as minhas escolhas e vou explicar o porquê que eles foram tão marcantes esse ano. Vamos começar com o um jogo que ganhou na Game Awards, que é o The Last of Us Parte 2. É inevitável a gente botar ele aqui na lista. Aposto que, como a gente foi vendo aqui durante a Critical Awards, eu na verdade, no momento que eu tô gravando, eu não sei quais são as escolhas que os convidados escolheram, mas eu tô apostando que. Em alguns casos, The Last of Us Parte 2 foi nomeado e não é à toa. O game tem uma ótima direção, tem uma ótima narrativa, excelente performance, sound design absurdo. Ele tem basicamente tudo no topo de linha. Sem contar também nos gráficos supremos que tirou. É bizarro a gente pensar que um jogo dessa geração, da geração do PlayStation 4, consegue tirar tanto dos gráficos. Daquele CPUzinho ali do PlayStation, né? Mas então não tem como deixar de incluir ele aqui na lista. E seguindo, eu vou passar para um jogo que eu acho que vindo de mim vocês imaginam que eu não poderia deixar de botar, que é o Final Fantasy VII Remake. O Final Fantasy VII Remake, para mim, pegou um dos melhores tipos de gameplay de RPG que eu já vi até hoje, e isso pegando todos os RPGs que eu já vi, porque ele une. O que a gente gosta de um RPG de ação e o que a gente gosta de um RPG de turno de uma forma bem harmoniosa. E o gameplay, dessa forma que eles implementaram, ainda ficou bastante estratégico. Os personagens têm diferenças entre si, né, do jeito que cada um se controla. Então, é um jogo que se destaca muito no quesito do gameplay, mas não só isso, como ele tem uma direção de arte e direção mesmo de cenas sensacionais, sem contar que expandiu bastante a história de vários lugares do remake, né? Só essa parte de Midgar no remake era rapidinha, e aqui a gente tem um jogo inteiro do tamanho realmente de um jogo completo, só explorando esse pedacinho de Midgar. E ficou de uma forma muito boa. Não tem como deixar de incluir o Final Fantasy VII Remake nessa lista. E aí, em terceiro lugar, eu acho que é o mais inusitado pra gente botar aqui, mas eu tenho que dar um spotlight ao Animal Crossing. O Animal Crossing, cara, é um jogo que pegou muita gente de surpresa. Eu acho que a gente esperava que ia ter o sucesso que ele teve, mas não o nível que foi. As quantidades de cópias de Animal Crossing vendidas foram astronômicas, e o jogo pega tudo que a gente já tinha visto dos jogos anteriores o Animal Crossing e faz de uma forma que fica muito divertida. É um jogo que passa um tempo sensacional. Você vai jogando ali e vai construindo a sua ilha. Para quem já gosta de um jogo mais ou menos assim de fazenda, né? Tipo um Stardew Valley, o Animal Crossing casa muito bem ali nessa pegada e faz de uma forma com que você tem algumas limitações de fazer o dia. Então você acaba indo voltando todas as horas e também a época que ele lançou também é uma coisa muito a se considerar, já que é uma época que foi o iniciozinho pegou aquele iniciozinho da pandemia, o pessoal tomou mais aquele choque da quarentena e aí veio o Animal Crossing para tirar um pouco essa mente da galera. O pessoal deu uma acalmada e, principalmente no Japão, que o Switch tem feito um sucesso do caramba, o Animal Crossing tá ainda nos topos de venda, como a gente vê na sua Mitsuza até hoje. Não tem como deixar de notar o grande sucesso. Que foi o Animal Crossing pro Switch. galera, esse foi os meus três picks dos melhores jogos que eu gostei de 2020. Mas não deixa de comentar aí abaixo quais foram que vocês mais gostaram. Só escolhe três, hein? Quero, quero selecionar mesmo. Tem que só refinar mesmo. Galera, essa foi a nossa primeira Critical Awards. Espero que vocês tenham curtido. Se sim, por favor, não esquece de mandar aquele crítico aí no like. Se inscreve no canal, se inscreve no canal de todos os nossos convidados, com certeza. O link de todo mundo vai estar tá aí na descrição do vídeo. E comenta aí, cara, se vocês acharam legal essa iniciativa, se acharam legal essa colab. Essa foi a primeira vez que a gente faz. Então, se vocês curtirem, se vocês derem essa moral pra gente, vamos fazer todo ano. No ano que vem, né, nesse ano, na verdade, 2021. Eu espero lançar ele em dezembro, se. Realmente o apoio der certo, o feedback foi positivo. eu Já lança aí no último vídeo do ano ou no primeiro vídeo do ano que vem, né? Vamos ver aí como é que vai ficar. Mas espero o feedback de vocês, espero que vocês tenham curtido e vamos ficando por aqui. Cada trazendo para vocês mais um vídeo. Valeu, um abraço e até mais.